Suspendo os trabalhos por 5 minutos. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater os avanços na utilização de biofertilizantes e fertilizantes químicos no âmbito do Estado de Minas Gerais, bem como os desafios e investimentos na produção. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência registra a presença dos seguintes convidados. Senhor João Ricardo Albanês, secretário adjunto da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, representando o nosso secretário, Thales Marcelo Vinícius de Oliveira Faria de Araújo, diretor de promoção de exportações da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, representando aqui o senhor Fernando Passalho, secretário. O senhor Everton Augusto Paiva Ferreira, superintendente da Superintendência de Agricultura em Minas Gerais, do Ministério de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Doutora Nilda de Fátima Ferreira Soares, diretora-presidente da nossa querida EPAMIG. A Camila Pereira Oliveira Ribeiro, diretora de Planejamento, Gestão e Finanças da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, representando Paulo Sérgio Lacerda Beirão, presidente da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais. O diretor-presidente da EMATER, senhor Otávio Martins Maia. Senhor Antônio Marcos Coelho, pesquisador da Embrapa Milho e Sorgo, representando Frederico Machado Durães, chefe do Centro Nacional de Pesquisa Agropecuária de Milho e Sorgo. Guilherme da Silva Oliveira, analista de sustentabilidade da Federação da Agricultura Pecuária do Estado de Minas Gerais, da FAENG, representando o nosso presidente da FAENG, o senhor Antônio Pitangui de Salvo. Felipe Paulucci, diretor financeiro da Verde Agritec, representando Cristiano Veloso, CEO da Verde Agritec. João Paulo Mora, diretor do grupo JM Ambiental. Pedro Oliveira de Sena Batista, superintendente na Superintendência de Política Minerária, Energética e Logística, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. José Mário Lobo Ferreira, engenheiro agrônomo da EPAMIG. Agradeço imensamente a presença de todos. Quero aqui, de uma forma muito especial, cumprimentar um dos autores do requerimento conosco, deputado, amigo, primeiro secretário dessa casa, deputado Antônio Carlos Arantes, que é uma referência para todos nós, né, que somos apaixonados pelo agronegócio brasileiro, né, que sabemos da importância da atividade para o nosso Estado. Né, é importante nós termos uma figura, né, como deputado Antônio Carlos Arantes, né, que representa tão bem o setor, né, que tem tanto conhecimento, tantas boas ideias, como dessa audiência pública aqui, que nós iremos realizar. Quero convidar para poder se assentar conosco aqui à mesa a doutora Nilda,
a nossa presidente da EPAMIG. Convidar também para compor a mesa o secretário adjunto, João Ricardo Albanês. Sinta-se à vontade, doutor João, para estar conosco aqui. Quero convidar também o nosso diretor-presidente da Emater, doutor Otávio Martins Maia. Convidar também aqui, representando o secretário de Desenvolvimento Econômico, Fernando Passalho de Avelar, o senhor Marcelo Vinícius de Oliveira Faria de Araújo. Por favor, fique à vontade. E convido aqui também, representando a nossa Federação de Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais, né, nessa audiência, representando o nosso presidente Toninho, o senhor Guilherme da Silva Oliveira. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a esta audiência, quero passar a palavra para fazer suas considerações iniciais para o deputado Antônio Carlos Arantes. Muito obrigado, deputado Raul. Cumprimentar aí pelo trabalho importante desenvolvido aqui nesta comissão. Cumprimentar também todas as lideranças que estão conosco, já antes nominadas, os convidados, e dizer da satisfação de poder participar, estar juntos com vocês, nesta, junto numa iniciativa minha e do Raul, para que esta audiência possa trazer esclarecimentos, orientações, informações para o nosso cidadão mineiro e brasileiro, e principalmente nossos produtores, que muitas vezes não sabem o potencial e não sabem muitas vezes os números do avanço da produção dos nossos fertilizantes em Minas, principalmente fertilizantes químicos, mas também da importância aí da produção já dos biofertilizantes, do trabalho aí da agricultura regenerativa. Enfim, tem muita coisa boa acontecendo, buscando aí sustentabilidade, buscando aí produtividade, qualidade. Muito cuidado aí com o meio ambiente, ou seja, a evolução tem sido muito grande. Nós recuperamos aqui audiências públicas de 18/5/2009 e também de 15/5/2009, aonde esses temas foram abordados na época e aonde se falou-se de verdete, que eu nem sabia, na verdade, e que tinha essas jazidas que era possível. Na época discutia-se muito a inviabilidade em função do alto custo, falta ainda de pesquisa, divulgação, mas que seria o futuro. Ou seja, 2009, nós já estamos indo para 14 anos, né? E hoje já é uma realidade, e eu espero que, a partir de agora, as coisas avancem muito mais ainda. Então, Raul, a ideia nossa aqui hoje é mais nesse sentido mesmo, de buscar informações, ouvir, porque quem ouve mais, acerta mais, e essa casa é a caixa de ressonância do povo mineiro, né? Então, nós esperamos que tenhamos aqui uma audiência bastante produtiva. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Antônio Carlos Arantes. Quero aqui também fazer uma deferência especial ao senhor Alisson Paulinelli, ex-ministro da Agricultura e presidente executivo da Associação Brasileira dos Produtores de Milho. Doutor Alisson se encontra com problema de saúde, né, e é uma,
uma pessoa que nós temos assim, um carinho, um respeito e uma gratidão enorme. Gostaríamos muito, né, que ele estivesse conosco aqui nesse momento, mas não sendo possível, né, as nossas orações, né, o nosso pedido a Deus para que o Paulinelli possa se recuperar, né, o quanto antes. É ele que é uma figura tão respeitada e tão importante para o agronegócio no mundo todo, né? Hoje, o mundo, né, deve muito ao Alisson Paulinelli, e não é à toa que ele está sendo aí uma das menções aí, na possibilidade de indicação de um prêmio Nobel, né? Então, com muita justiça e muito trabalho relevante prestado para a nossa sociedade, né? Porque nós sabemos que o mundo, né, precisa se alimentar, né? E hoje o nosso país tem uma responsabilidade muito grande nessa missão, né? Essa missão de alimentar o mundo. Então, hoje o produtor rural brasileiro tem feito um excelente trabalho, nós precisamos reconhecer isso, um trabalho de excelência, um trabalho de sustentabilidade. Nós precisamos quebrar algumas falácias em relação ao agro brasileiro, né, repudiar fortemente, né, algumas pessoas que não entendem absolutamente nada do setor e criticam o agronegócio brasileiro lá fora, né. Hoje o agro brasileiro é referência, né, nós recebemos comitivas do mundo inteiro para poder acompanhar a produção brasileira, né, o que mostra que nós sabemos produzir, nós produzimos com sustentabilidade, nós respeitamos o meio ambiente, né, e isso, já pela nossa legislação, ninguém tem mais obrigação ambiental do que o produtor rural brasileiro, né? Nós já largamos aí com boa parte do nosso patrimônio, né, assegurado para preservação ambiental, né? Isso é bom, mas precisa ser reconhecido, né? Nós precisamos mostrar para as nossas crianças, mostrar para os nossos jovens a importância dessa atividade, né? O quanto a tecnologia tem estado avançada, e isso nós somos muito gratos às pesquisas que são realizadas com muito afinco, né, pela nossa EPAMIG, pela nossa Embrapa, pela nossa Emater, por todas por todos os braços governamentais e não governamentais que apoiam e que trabalham na questão do desenvolvimento de pesquisas para se produzir, né, com sustentabilidade, né? E o que nós temos observado é exatamente isso. O Brasil tem conseguido produzir com a mesma área quantidades cada vez maiores. E é isso que nós precisamos. E a questão dos fertilizantes e biofertilizantes, para quem planta, sabe que nós não temos como fugir desse tema. Então, assim, mais uma vez agradeço imensamente a presença de todos e o deputado Antônio Carlos Arantes pela sugestão do tema, né, e espero que essa comissão, essa casa, seja local de nós debatermos com grande nível a realidade do agronegócio brasileiro. Nós iremos passar a palavra aos nossos convidados,
né, não estabeleceremos tempo aqui no pronunciamento de cada um, né, as pessoas podem se sentir bem à vontade, todos que estão participando dessa audiência terão direito à fala, viu? Nós, após ouvirmos aqui inicialmente a mesa, nós passaremos para todos e que nós possamos ter uma audiência muito produtiva. Eu passarei a palavra agora para suas considerações iniciais à doutora Nilda, nossa diretora-presidente da EPAMIG. Bom, boa tarde a todos. Eu quero aqui, em nome do nosso presidente, Raul Belém, do nosso deputado Arantes, dois grandes conhecedores da agricultura, com toda a sensibilidade, com todo o carinho, com todo, né, o zelo que tem por esse tema, né? Agradecer e cumprimentar também o nosso secretário adjunto, o senhor Albonês, um braço direito lá dentro da CEAPA, que também sempre atento, né, obviamente, a todo o tema da agricultura, a EMATER, a SEDE, a todos aqueles que estão aqui conosco nessa mesa. Cumprimentar também a toda a nossa plateia, aqueles que vieram aqui discutir um tema de tamanha importância, né? Todos nós temos bem fresco na memória, em especial, o que os agricultores passaram durante a pandemia para conseguir o adubo, o fertilizante, né? Haja vista não só a pandemia, mas também a guerra na Ucrânia, né? E a Rússia, que todos nós estamos acompanhando de perto. Então, tudo isso, eu acho que nos levou a uma reflexão muito grande, né? Quais são as alternativas que nós temos? O que nós devemos fazer? Claro que essas alternativas já existiam há muito tempo, mas todo esse desafio que nós sofremos em tão curto tempo nos fez acelerar, né, a busca de alternativas, de disponibilidades para os nossos agricultores. E, claro, os nossos agricultores não se curvaram a essa dificuldade. Nós tivemos aí alimento na mesa, nós tivemos os nossos agricultores cuidando, né, do que é mais importante para a nossa sobrevivência, a alimentação. Então, eles realmente sofreram, vamos dizer assim, na pele, o que é não ter o fertilizante, o que é não ter aquilo que traz a uma produtividade maior. Mas também, ao mesmo tempo, foi um momento de nós repensarmos as possibilidades do Brasil. E, com isso, a pesquisa trouxe muito claramente que o Brasil é um grande potencial de outras alternativas, né, que são os essa palavra nós temos que parar para pensar, remineralizadores. Né? Essa é difícil, essa é trava-língua. Então, quando nós buscamos olhar para o Brasil, nós vamos ver claramente que nós temos outras fontes. Nós podemos cuidar do nosso solo e tratar da fertilidade dele de uma forma diferente, não só contando com os insumos, que, na grande maioria, depende de componentes de importação. E eu disse aqui ao nosso presidente que foi uma grande coincidência. Nós não planejamos isso. Mas hoje
nós estamos lançando o Informe Agropecuário, que é uma edição da EPAMIG, onde nós falamos exatamente desse tema, né? Que é a remineralização, o uso desses componentes e a fertilidade de solo. Então, nós acabamos de fazer o lançamento dele num outro evento. Está aqui um dos autores deste informe agropecuário, a quem nós convidamos para que pudesse trazer para os senhores essa informação importantíssima, nos atualizar em termos de fontes, né, de elementos para a nossa fertilidade do solo, que é o nosso palestrante proximamente, que é o nosso pesquisador José Mário, que cuida desse tema, né, que tem uma experiência vasta. E, naturalmente, informar para vocês sobre essa edição, sobre esse material de fácil leitura, que traz tudo muito atualizado, né, e mostrando o que nós podemos fazer para traçarmos outros caminhos sem dependermos muito daquilo que nós precisamos de importar, daquilo que nós ficaremos, né, na dependência de outros países. Então, aqui está uma fonte riquíssima de informação, que, naturalmente, eu não tenho aqui um exemplar para cada, está sendo lançado hoje, mas eu posso depois informá-los como adquirir esse material. Então, assim, foi uma coincidência ímpar, não planejada, mas que os deuses encaminharam para esse momento. Então, eu quero aqui agradecer muito, mais uma vez, parabenizar ao Arantes, ao deputado Arantes, que trouxe esse tema para a mesa. É um tema que precisa, sim, de muita pesquisa. Nós precisamos levar para os nossos agricultores e agricultoras as informações o mais preciso possível, não é? E, claro, tudo que é novo, nós precisamos da pesquisa. Então, está aqui a Camila, representante da FAPEMIG, o nosso braço maior da pesquisa dentro do Estado de Minas Gerais, via a FAPEMIG, e, naturalmente, lá é que nós nos recorremos para os recursos financeiros para executarmos os nossos projetos de pesquisa. Então, eu quero, presidente, retornar, né, a palavra, mas já agradecendo muito este momento, e tenho certeza que daqui nós poderemos trazer e discutirmos e, no final, traçarmos caminhos para que o Estado de Minas Gerais seja esse grande proponente nessas novas tecnologias que, com certeza, nós teremos aqui muito bem discutido. Muito obrigado, professora Nilda. Parabenizo imensamente pelo trabalho à frente da EPAMIG. Nós sabemos que tem sido, né, muito exitoso. Estamos, inclusive, tomando um cafezinho aqui da EPAMIG, um café de muita qualidade, né, que retornou para essa casa depois do clamor do deputado Antônio Casarantes, né, porque nós, como bons mineiros, não abrimos mão do bom café, né, deputado Antônio Carlos? Eu quero convidar para fazer a sua apresentação aqui, né, representando também a nossa EPAMIG, engenheiro agrônomo da EPAMIG, senhor José Mário Lobo Ferreira. Fique à vontade para poder fazer a sua apresentação. Muito obrigado. Eu não sei se vai precisar usar, mas esteja à vontade para o painel. Só antes de passar a palavra, doutor José Mário, quero aqui destacar novamente, né, a presença do Everton, que é o superintendente de Agricultura em Minas Gerais, representando aqui, né, a Secretaria, o Ministério de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Né, nós estamos com um ambiente um pouco menor aqui, mas todos que estão aqui sintam-se extremamente à vontade e fazendo parte desta mesa. À vontade. Muito obrigado. Agradeço a oportunidade de participar dessa audiência pública para debater esses investimentos necessários, né, no âmbito do Estado para a produção de fertilizantes e de biofertilizantes.
Eu vou falar sobre insumos minerais regionais que podem substituir parcialmente ou completamente o uso de fertilizantes solúveis, né, que são os denominados remineralizadores. E eles constituem de rochas silicáticas ricas em bases que passaram por processo de comminuição. Ou seja, a partir da britagem e a moagem, né, você tem um pó de rocha, e a finalidade é melhorar as características físicas, químicas e biológicas dos solos agrícolas. Essa definição ela está numa lei recente, né, a 12.890 de 2013, e foi regulamentada por uma instrução normativa em 2016, publicada pelo MAPA, onde determinou-se os critérios para o registro e fiscalização destes insumos. Então, são verificadas algumas características, como a soma de bases totais, né, os teores mínimos de K2O, né, o conteúdo máximo de sílica livre, na forma de quartzo, e as concentrações máximas de elementos potencialmente tóxicos, além do teste agronômico para demonstrar a eficiência do insumo em modificar as propriedades de fertilidade do solo e o desenvolvimento de plantas. Então, para que a gente possa obter uma boa resposta no uso dos remineralizadores, a gente trabalha também com a ativação da biologia do solo e também uma garantia da boa cobertura da área de produção, que é aquela primeira imagem anterior, do slide anterior, se puder voltar, mostrando aí, então, uma área onde está sendo aplicado esses insumos minerais, né, os remineralizadores, e ilustrando, então, uma área com uma boa cobertura vegetal, né, isso é uma estratégia muito importante, e a partir dessa ativação da biologia do solo, a gente consegue uma melhor solubilização desse material, né? Porque os remineralizadores, se a gente for comparar com os fertilizantes solúveis, eles têm taxas mais lentas de dissolução dos minerais. E os micro-organismos que estão presentes no solo, ou que a gente pode também adicionar, né, a partir dos biofertilizantes, os bioinsumos, eles podem contribuir para acelerar esse processo. Então, é por isso que é importante a gente ter essa junção de estratégias na hora que for trabalhar com essas alternativas, né? E a gente tem várias bactérias e fungos que eles são muito eficazes nessa propriedade de melhorar essa solubilização desses agrominerais. Pode passar. Então, como a doutora Nilda comentou, a gente está lançando esse Informe Agropecuário. Contribuíram para essa edição vários pesquisadores e professores que são considerados referência, né, nessa área. Então, a gente teve a colaboração do doutor Éder Martins, da Embrapa, Cerrado, dos professores Antônio de Azevedo, da Esalq, o professor Raoni Rajão, da UFMG. Tivemos participação dos colegas da EPAMIG, Demater, Fernando Tinoco está aqui presente, foi um dos autores, a Embrapa Midi-Sorgo e do GAAS, que é o Grupo Associado de Agricultura Sustentável, que tem uma atuação grande no país, com muitas experiências na prática do uso dos remineralizadores. Pode passar. Antes de eu apresentar os fundamentos e experiências práticas, né, no manejo dos remineralizadores, eu queria explorar um pouquinho esse contexto dos fertilizantes no Brasil e os riscos e vulnerabilidades do setor, sobretudo para o produtor rural. E o primeiro fator, né, de risco é essa forte dependência, como foi comentado anteriormente, em relação à importação dos fertilizantes. Para a gente ter uma referência, no ano de 2020, 96% dos fertilizantes potássicos e dos nitrogenados foram importados e 73% dos fosfatados foram importados também. A participação do Brasil, como ilustra essa figura, na produção de potássio, é de apenas 0,6%. E o uso de agrominerais, como as rochas silicáticas, potássicas e o fosfato natural, eles podem atenuar essa vulnerabilidade, né? Pode passar, por favor. O segundo fator de risco é, obviamente, o aumento do custo de produção, né? Isso proporciona um maior risco financeiro numa eventual quebra de safra ou queda do preço de comercialização da safra. Então, também, para ilustrar
segundo o agrianual, por uma produção de soja, safra 2016-2017, a gente teve um custo de insumos em torno de R$ 1.577,00, e na safra 21-22 passou para R$ 4.140,00 por hectare. Pode passar. Esse terceiro setor, fator que eu estou chamando aqui de baixa autonomia dos produtores, né? Isso tá relacionado a um sistema muito baseado no uso de insumos, né? Explorando muito pouco os processos que podem colocar diversos fatores naturais a favor do produtor. Então, ao invés da gente tentar controlar esses fatores e com o uso cada vez maior de insumos, né, a gente observa com os dados da FAO que entre o ano de 2000 e o ano de 2018, houve um aumento em termos de quilos por hectare de 123% no uso de adubos, né? Isso mostra uma intensificação da produção agrícola. Mas foi acompanhado desse aumento do uso de fertilizantes, o uso de pesticidas, né? 132% nesse mesmo período. Então, esses dados eles podem mostrar algumas falhas no nosso sistema de produção, gerando uma dependência cada vez mais crescente dessas soluções remediadoras, que seria o uso de fungicidas, herbicidas e inseticidas. Então, como é que a gente pode diminuir essa dependência? Como é que a gente pode trabalhar numa agricultura mais relacionada a processos do que relacionada a produtos, né? Então, isso é uma outra vulnerabilidade, porque a tendência do país é continuar esse processo de intensificação, né, e de aumento do uso tanto dos fertilizantes solúveis quanto dos pesticidas, e isso acaba criando uma vulnerabilidade. Próximo. E o último fator de risco aqui que eu queria chamar a atenção é dos impactos relacionados à emissão de gases de efeito estufa. Então, se a gente for observar no mapa, né, o deslocamento que você tem dos centros de produção até as áreas dos insumos, né, que você tem a questão do gasto energético no processo de industrialização, e também você tem a questão dos gases de emissão de gás de efeito estufa no transporte ferroviário, marítimo e rodoviário até os locais de produção. E se a gente for pegar a nossa principal pauta de exportação, a soja, né, a gente tem num único país, a China, 73% do que é exportado da soja vai para a China, que também você tem um longo percurso aí. E isso pode gerar uma pressão externa, né, em relação a essa questão climática. Então, isso é uma outra vulnerabilidade do setor. E uma solução para isso, então, seria essa exploração de fontes regionais, né, que minimizaria esses impactos. Então, com relação aos remineralizadores, é importante a gente observar alguns fatores para obter um resultado eficaz no uso desses insumos minerais. Então, a gente precisa observar as características dos remineralizadores em relação à granulometria, né? É o que garante que a gente vai ter esse biointemperismo, né? essa solubilização dos nutrientes que estão contidos ali, como também a avaliação da química e mineralógica também, porque os minerais eles vão ter uma dinâmica diferente em relação ao potencial de solubilização desses elementos. Obviamente que as características do solo também são importantes, né, além de fatores climáticos e exigência das culturas. E um outro fator importante é em relação ao manejo das áreas de produção. Se a gente tem um manejo que você diminui os distúrbios nesse sistema e você induz a uma maior atividade biológica, você tem vários micro-organismos que podem ajudar nessa solubilização desses elementos. Próximo. E uma das vantagens dessa ativação da biologia do solo, desse mecanismo, que é uma coevolução há já 500 milhões de anos, que as plantas coevoluíram com os micro-organismos, né? Então, como é que a gente pode explorar esse potencial que a gente tem, né? Então, a atuação dos micro-organismos no entorno das raízes, ele melhora não só a absorção de nutrientes, mas também a eficiência no uso da água, a produção de fito-hormônios, a produção, o estímulo de desenvolvimento das raízes, né, e a melhoria da estrutura do solo. E, consequentemente, você tem uma melhor infiltração e retenção de água no solo quando você tem essa atividade biológica.
Então, essa interação micro-organismos e plantas promove, além do crescimento das raízes, também interfere positivamente na produtividade com a biodisponibilidade de nutrientes, né? Nitrogênio, fósforo, potássio, enxofre e micronutrientes. Próximo. Bem, atualmente, o uso dos semineralizadores, segundo os dados do Dr. Éder Martins, ele alcança mais de 5 milhões de hectares. Uma das estratégias, né, quando a gente vai trabalhar com essa fonte alternativa, é você ter um plantio visando uma adoção gradual dessa alternativa. Então, estou mostrando aqui um exemplo de uma área onde a gente pode verificar boas produtividades de soja, né? Então, começou com 11 hectares, né, numa propriedade rural, sendo metade da área com 6 toneladas de um micaxisto, que é um agromineral silicático que tem potássio, e metade da área com 300 quilos do adubo NPK 53700, né? E a produção foi exatamente igual, né, lado a lado, nessa área experimental, com 77 sacas por hectare. E depois, nos anos seguintes, isso foi ampliando a área, e nas áreas menos corrigidas, foi feito o uso do remineralizador com uma complementação do fertilizante. Então, tem situações que você pode substituir totalmente, tem situações que você pode fazer uma substituição parcial, né? Utilizar uma parte com remineralizador e uma parte com uma fonte mais solúvel para você ter uma produção de biomassa e ter uma boas produtividades, garantir boas produtividades. Próximo. Um outro ponto que é importante a gente verificar na hora que for fazer o planejamento do uso do remineralizador, como exemplo aqui também, pegando esse micaxisto, a gente verifica que ele tem, em termos de óxido de potássio, né, o K2O, 3,7%. Mas é importante a gente avaliar a mineralogia desse material. Então, no caso da mica, você pode ter dois minerais presentes, né? Tanto a biotita quanto a muscovita. A biotita é onde você tem realmente uma disponibilidade do potássio. A muscovita já é muito difícil. Então, por exemplo, se 3,7% você tem 50% de biotita e 50% de muscovita, então já você não poderia considerar 3,7% de potássio que estaria sendo disponibilizado para a cultura. Apenas 50% desse percentual. Então, em qualquer material, seja serpentinito, camafugito, você tem que ver a mineralogia dos outros constituintes e não só o teor total de potássio, né? Esse é um fator importante. Estou entrando num detalhamento mais técnico aqui, mas para mostrar a complexidade, como que essa informação é importante para o produtor e para o técnico. Próximo. Um outro elemento que a gente tem também, que é muito importante, é em relação aos adubos orgânicos, né, que é uma alternativa viável para o fornecimento de nitrogênio, além de potássio e magnésio. No Plano Nacional de Fertilizantes, ele aborda o potencial dos adubos orgânicos, mas calcula-se que apenas 15% dos resíduos orgânicos têm o aproveitamento como fertilizantes. Então, é muito pouco. Então, a gente tem um potencial muito grande de aproveitamento, né? Nesse exemplo aí, foi uma adubação para o milho verão, 4 toneladas por hectare de uma cama de frango e de poedeiras, né? E que foi adicionado também um remineralizador nessas pilhas, num total de 30%. E que ele traz uma estabilidade maior e ele melhora as propriedades desse adubo orgânico. Próximo. E aí o exemplo da aplicação desse material, se a gente for calcular em termos de quilos de nitrogênio por hectare, foi de 67,5 e teve uma produção de 153 sacas, né? A gente tem uma referência de um quilo para cada saca de milho produzido, né? E segundo os dados da Embrapa, para uma produção de 153 sacas, você teria uma extração de N de 187 quilos, sendo que 70% a 77% desse nitrogênio ele é translocado para os grãos, o restante ficando na palhada. Então, um outro ponto importante que o produtor fica assim, um pouco temeroso, com medo, né? Porque às vezes ele fica muito preso a essas recomendações de adubação e não explora o potencial que está ali no solo, que é o que a gente denomina de nitrogênio potencialmente mineralizável. Para cada 1% de matéria orgânica, a gente pode considerar 20 quilos de N.
além das palhadas, que a gente pode considerar as três últimas colheitas, né? Seja de soja, seja de milho, você tem um cálculo disso também, de quanto de nitrogênio você pode estar utilizando isso aí. Então, só para dar um exemplo dessa dinâmica, como a gente pode ter um uso mais racional dos fertilizantes. Então, não é a questão só da dependência que a gente tem em relação à importação dos fertilizantes, mas eu acho que a gente pode melhorar a eficiência no uso desse recurso, né, que é limitado e que tem um custo alto para o produtor. Próximo. Esse é um outro exemplo também, que é o nosso entrevistado da edição do Informe Agropecuário, né, o produtor Ricardo Bartolo, que é lá de Patrocínio. Ele conquistou o primeiro lugar na qualidade de bebida de café cereja descascado. Né, e ele comenta nessa entrevista que a qualidade de café dele melhorou depois que ele substituiu o cloreto de potássio pelo uso de remineralizadores. A gente sabe que o cloro é um elemento que gera impacto na atividade da biologia do solo. Então, tem essa vantagem também quando você faz um uso, além de ser mais racional, você faz um uso onde você está induzindo essa ativação da biologia do solo. Próximo. Então, como é que a gente pode aumentar essa atividade biológica do solo? Né? Rapidamente, diminuir os distúrbios, né? Então, evitar a exposição do solo, o revolvimento, o superpastoreio, o uso excessivo de maquinário para ter compactação, e também diminuir esse uso dos pesticidas e dos sais solúveis, que também causam distúrbios no solo. Né? Garantir essa cobertura permanente, diversificada e com raízes vivas. Né? Então, você tem consorciações, rotações de cultura, policultivos, etc. Né? Isso ajuda a incrementar a agrobiodiversidade, além dos usos dos biofertilizantes, né, bioinsumos, e integrar animais no sistema quando possível, ou também utilizar os compostos, né, que vêm dessa produção animal. Próximo. Essa mesma área que eu dei como exemplo da produção de milho, né, ela também entra no sistema de integração lavoura-pecuária. Então, além da gente produzir 153 sacas de milho por hectare, você também tem a produção de forrageira, onde pode ser aproveitada aí como uma outra safra, que seria a produção de carne. Próximo. E outro exemplo aqui são as estratégias para a gente manter essa cobertura do solo. E aí, na definição dessas plantas de cobertura, a gente pode definir em relação se o solo está mais compactado ou não, qual que é a cultura posterior. Né? Então, nesse caso, numa área onde vai ser plantado o milho verão, a gente usa as leguminosas, que também vão estar ajudando nessa fixação, nesse input de nitrogênio no nosso sistema. Aí, no caso, o exemplo de Crotalária ocroleuca, Júncia, mais o trigo morisco e a braquiária. Próximo. E aí, essa mesma área já em plena floração, né, as plantas aí no sua produção máxima aí de nitrogênio ajudando nesse sistema. Próximo. A outra vantagem, né, quando a gente trabalha com essa diversidade de plantas, né, de cobertura, seja nos sistemas de cultura perene, igual tá mostrando aí da nossa colega Madelane Vezon, né, que tem um trabalho muito interessante em relação ao controle biológico de pragas no café, e também nas áreas de cultivos de grãos, onde você tem também a atração de inimigos naturais, polinizadores, que aumentam em muito a produção, né, de grãos. Isso tem já pesquisas mostrando isso. Né? Então, é uma estratégia interessante você atrair polinizadores como abelhas, né, para a produção de soja, de feijão, por exemplo. Próximo. E aí, mostrando esse trabalho da nossa colega, né, que lidera na Ipamig, um trabalho em relação ao controle biológico de pragas na cultura do café. Próximo. E, por fim, é muito importante, né, e a pesquisa está muito atenta a isso, como é que a gente começa a ter parâmetros para medir isso. Né? Então, se meu solo está evoluindo, se eu estou conseguindo ativar essa biologia do solo, como é que eu vou medir isso? Né? Isso é importante, inclusive, para o produtor também, no processo dele de planejamento, de tomada de decisão. Próximo. Então, a gente tem uma tecnologia que está disponível desde 2020, né? Que foi liderada pela pesquisadora Ieda de Carvalho Mendes, da Embrapa, né, que é a bioanálise do solo. São duas enzimas, a arilsulfatase e a beta-glicosidase. Né, e, através dessas enzimas, então, você consegue ter um parâmetro para avaliar a atividade biológica do solo. Próximo. Ah, lembrando que a gente tem laboratórios, né, que já estão credenciados para fazer essa análise aqui em Minas. A gente tem em Manhuaçu, na Zona da Mata,
Guaxupé, no sul de Minas, a gente tem em Uberlândia, Paracatu e São Gotardo, se não me engano. Mas no site lá tem os endereços desses laboratórios onde o produtor pode fazer essas análises. É a mesma rotina da análise de fertilidade do solo, né? Pode ser terra fina, seca ou ar. A única diferença é que ele vai fazer a coleta de 0 a 10 centímetros em vez de ser 0 a 20 centímetros. E a gente tem uma ferramenta também que foi elaborada aqui no Estado, né, de domínio público, que são os indicadores de sustentabilidade em agroecossistemas, no qual também um dos pontos focais é a gente avaliar essa capacidade produtiva do solo, né? Então, a bioanálise já foi incorporada nessa ferramenta, né, uma ferramenta que abrange as dimensões social, econômica e ambiental. Ela já extrapolou as fronteiras do Estado de Minas, né? Ela está sendo utilizada desde o Rio Grande do Sul até Maranhão, Piauí e Mato Grosso. Já foram aplicadas 15 mil planilhas já dessa ferramenta de avaliação do desempenho ambiental e socioeconômico dos estabelecimentos rurais. Então, ela ajuda também nesse planejamento, no processo de tomada de decisão, no gerenciamento de riscos, também ajuda no gestor público, né, seja municipal ou estadual, nos planos e políticas públicas, né, para avaliar se os recursos aplicados, qual o impacto que eles têm no produto, na propriedade rural. E nessa avaliação da capacidade produtiva do solo, além do índice de qualidade do solo, a gente também avalia o teor de matéria orgânica, fósforo, saturação por bases, o grau de adoção de práticas de conservação do solo e água, de indução à agrobiodiversidade, como eu mostrei em alguns slides, e também em relação à produtividade. Então, acho que, em relação aos remineralizadores, ele é um assunto que os produtores saíram à frente, né, como a doutora Nilda comentou, diante dos altos custos, né, eles foram buscando alternativas. A gente tem muitas experiências bem sucedidas, e agora a pesquisa tem que correr atrás para poder sistematizar essas informações e para que a gente possa também fornecer informações que ajudem nessa orientação em relação à quantidade, né? Então, é muito importante a gente ter esse incentivo à pesquisa, essa formação de redes, de parceria, né, para que a gente possa ganhar escala e poder prover o produtor, o técnico, com mais informações de qualidade. Obrigado. Muito obrigado, doutor José Mário Lobo, engenheiro agrônomo da EPAMIG, pela sua belíssima apresentação. Dando sequência na nossa reunião, eu quero convidar para fazer uso da palavra o senhor Felipe Paulucci, diretor financeiro da Verde Agritec, para poder fazer aqui a sua apresentação. Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite, a oportunidade de estar aqui apresentando. Obrigado. A primeira foto que eu tenho aqui na apresentação é um slide que mostra que o investimento e a realidade que já ocorre hoje de produção de fertilizante minerado aqui nas regiões de Minas Gerais, no caso, lá na região de São Gotardo. É a segunda unidade de fertilizantes da Verde Agritec, inaugurada agora em dezembro, com uma capacidade em torno de 2.400.000 toneladas de fertilizantes na base potássica por ano. Passando para o próximo slide, o que eu vou trazer aqui são algumas informações da Verde e mostrando que a realidade está mais perto do que posso imaginar de causar mais independência de importação de potássio, que vem atualmente da Rússia, Bielorrússia, Canadá, como foi demonstrado agora há pouco pelo colega aqui. Então, a Verde é uma empresa de tecnologia agrícola que produz fertilizantes. Então, era um remineralizador de solo, que foi posteriormente, em 2019, já classificado pelo próprio mapa como fertilizante, com em torno de 10% de K2O, silício, manganês, magnésio e outros nutrientes que vêm provenientes do solo. Um ponto muito importante, né? É uma mineração? Mas é uma mineração sem utilização de produtos químicos. Ela não tem uma necessidade de água no seu processo, não tem geração de rejeitos, pois está muito próximo da superfície, é a céu aberto, né? Então, é uma operação também em toda a região de pasto degradado, não há necessidade de desapropriações e nada muito relevante nesse sentido, ou desmatamento.
e possuímos já uma ISO 14001 que ajuda, né, e a responsabilidade social da empresa. É, passando, por favor, para o próximo chart. Então, a Verde existe desde quando, né? As pesquisas começaram para este produto específico em torno de 2013. Então, já são 10 anos de investimento expressivo, né? Somente na unidade 2, que eu mostrei agora há pouco, mais a primeira fábrica, que já são duas. É, além de investimentos em infraestrutura, foram mais de 170 milhões só no ano passado, e totalizando mais pesquisa e desenvolvimento em torno de 300 a 400 milhões de reais investidos nos últimos 10 anos. É, então, podemos dizer, né, já temos aí mais de 5 mil clientes que compraram o produto nos últimos 5 anos. O produto já é comercial desde 2018, é aplicado em mais de 30 culturas e também, como eu disse, né, 6 anos de uso comercial, 2018, 17, 18 e 15 anos aí de testes agronômicos. Então, já é testado e já tem agricultores utilizando até em 100% da área, a área produzida, o fertilizante que chama K-Forte, que é liberação gradual de potássio, substituindo assim o cloreto de potássio que vem importado das regiões norte, né, principalmente Canadá, Rússia e Bielorrússia, que ano passado teve tanto problema, né? Ano passado, essa época do ano, estávamos todos muito preocupados com relacionado à alimentação no mundo e no Brasil, principalmente, e dado uma oportunidade alternativa que está aqui, está em Minas Gerais, seria esse produto que a Verde Agritec produz e que já tem tido bastante sucesso nos últimos 7 anos. E à direita, embaixo, pode observar o tamanho da reserva, né? Que é a pergunta que fica, e aí, qual a capacidade ou qual o tamanho da reserva? É uma reserva estimada em mais de 1,4 bilhão de toneladas. Mais adiante, eu vou mostrar um slide que mostra que o potencial ou o mercado atual do cloreto de potássio é em torno de 10 milhões de toneladas ano. E o produto da Verde Agritec, como tem 6 vezes menos potássio na sua composição, seria um mercado de 60 milhões. Então, dá para entender aí que, num cenário hipotético, onde fôssemos o único player no mercado, sustentaríamos aí a independência do fertilizante por bons anos, né? Pode passar, por favor. Então, esse é um slide rápido que mostra só um comentário relacionado ao Ministério da Agricultura, né? Que o Brasil, aí, nos próximos anos, poderá ser responsável por mais da metade da produção de alimento. Então, obviamente, isso também vai aumentar demanda de fertilizantes e está aí o grande risco que passamos em 2022, que nós não queremos repetir, trazendo mais independência e autonomia. Falando um pouquinho só da capacidade atual produtiva da Verde e aonde esperamos chegar. Atualmente, uma capacidade em torno de 3 milhões de toneladas ano, com 2 unidades produtivas. E aí essa é a fase 1 do projeto, né? Temos a fase 2, que são 23 milhões de toneladas ano, e a fase 3, que chegaríamos até 50 milhões de toneladas ano, trazendo aí praticamente 80% aí do mercado possível para ser atendido com economicidade, com maior salubridade e eficiência para o solo. Foi até comentado agora há pouco sobre a questão do o produto bio, né, foi lançado um ano e meio atrás, já registrado também no mapa, o produto da Verde, que é com o bacilo Areavabatai. Então, é um produto que já é biológico, que já possui essa natureza, que pode acelerar aí a absorção no solo do nutriente. O que eu trouxe também, né, como foco, né, um dos focos da comissão relacionado a investimento, né, o que pode trazer de benefício para o Estado, né? Falamos aí de investimentos total em torno de 3 bilhões de reais, que seria inclusive ferrovias, uma ferrovia que ligaria a IBA, a região de São Gotardo, ao plano para o longo prazo, para ajudar no escoamento desse fertilizante para o Centro-Oeste, Mato Grosso e Sul e também Sudeste. Então, é investimento muito alto em fábrica, geração de emprego, então a gente fala aí em geração de mais de 2.700 empregos entre direto e indireto, e chegando aí numa capacidade produtiva bem relevante e, consequentemente, né, a redução aí de importação de KCl ou cloreto de potássio. Pode passar, por favor. Mais um slide que traz outros benefícios. Tem que se citar que há uma arrecadação muito grande do Estado em termos de impostos, dizendo que ICMS no frete de transporte, ICMS para utilização de máquinas, diesel em geral, né, é um consumo muito representativo, e além de energia elétrica. Então, a estimativa aí, além de CEFEM, obviamente, que se paga pela lavra. Então, é uma estimativa aí de geração de, no mínimo, 500 milhões de reais de impostos, redução da importação de potássio, como eu disse agora há pouco, e a maturidade do projeto trazer uma empresa aí
para o Estado, que tem sua matriz atualmente em Belo Horizonte e as filiais em São Gotardo e Matutina, falamos aí no investimento de faturamento em torno de R$25 bilhões potencial por ano para a empresa. Dizendo um pouco relacionado à comunidade e região, né? Uma integração regional, então, uma melhoria na conexão também entre municípios e comunidades da região. Ano passado já foi realizado investimento em torno de R$60 milhões em pavimentação e melhoria de infraestrutura logística, literalmente uma rodovia municipal, a Verde, sem recursos públicos nenhum, somente iniciativa privada, investiu em torno de R$60 milhões em a pavimentação asfáltica em torno de 15 quilômetros, alargamento, indenização superficiários, entre outros pontos na região de Matutina e São Gotardo. Então, é uma alternativa econômica muito interessante para a região do Alto Paranaíba e que pode se estender para todo o Brasil, beneficiando todos os agricultores e, consequentemente, mitigando a inflação de alimentos e melhoria de balanço comercial, enfim, são outras dezenas de vantagens econômicas que não vou citar aqui, mas que são de conhecimento dos senhores. Pode passar, por favor. E aqui eu só trouxe um mapa, né, que mostra brevemente as duas unidades em vermelho, em São Gotardo e Matutina, da Verde Agritec, a primeira unidade de São Gotardo construída e inaugurada em outubro de 2018. Naquela época, uma produção e um volume de em torno de 20 mil toneladas ano. Ano passado, conseguimos entregar, produzir em torno de 620 mil toneladas. É uma demanda grande, uma oferta grande, e agora já estamos com potencial para triplicar ou quadriplicar esse fertilizante no mercado. Ali, em vermelho, a vermelho da direita é o trecho que já foi parcialmente ou quase todo recuperado e investido pela própria Verde Agritec. Porém, uma necessidade que temos de infraestrutura para irmos para a fase 2, que é imprescindível, por exemplo, seria uma melhoria de 33 quilômetros, que vai da unidade 2 até Rio Paranaíba, que é o vermelho todo, seguindo na horizontal para a esquerda. O que acontece? Hoje, todo o fluxo rodoviário que sai de Tiros, de Matutina e região, tem que passar por dentro de São Gotardo. Não sei quem aqui conhece a região, mas a rodovia estadual já virou uma rua municipal lá dentro, né? E, obviamente, esse projeto dessa magnitude, antes da ferrovia, que é um investimento de longuíssimo prazo, que está esperando aí para em torno de 7 a 10 anos, há que se pensar numa melhoria da via rodoviária, retirando esse fluxo de São Gotardo e permitindo um escoamento do produto. Então, este é um pleito atualmente que eu tenho tido muito suporte do InvestiMinas, junto ao João Paulo, que tem me ajudado, a companhia. É um dos pleitos que a gente tem aí com o Estado de como podemos fazer para melhorar todos esses 35 quilômetros. Porque somente com caixa própria de empresa realmente é complicado, né? A gente sabe que é um investimento muito alto, rodovia demanda grandes recursos. E, além disso, temos também pleitos junto com a Supran de ampliação e de licenças ambientais, que estão bem encaminhados junto com o pessoal do governo e tudo. Então, esses são os principais pontos que eu trouxe para os senhores, apresentando um pouquinho da empresa e apresentando que já há alternativa, sim, no Brasil, a alternativa está aqui em Minas Gerais. É um projeto que tem tudo para trazer mais independência, trazer menor inflação em anos de crise, como foi ano passado. A empresa possui todo o seu custo em reais, ou seja, a gente sabe que todo fertilizante importado é dolarizado, cotação no dia, imprevisibilidade para o agricultor. Então, o dólar sobe para 5,50, o produto sobe automaticamente 10%, o dólar cai, talvez não cai. Então, é algo que a gente consegue, inclusive, travar, né, preços para daqui 6 meses, um ano e meio ou dois, porque a gente sabe que o nosso custo vai subir a inflação. A inflação, você não tem tanta previsibilidade, mas você tem uma certa previsibilidade que dá, sim, para fazer essa estimativa. Então, é algo que é muito interessante e tem sido bem aceito pelos agricultores. Obrigado, fico à disposição mais tarde também para perguntas, dúvidas, esclarecimento. Em meu contato, podem pegar comigo, se preciso for. Agradeço a oportunidade. Muito obrigado, Felipe, diretor financeiro da Verde Agritec, pela apresentação, parabéns pelo trabalho que vocês vêm desenvolvendo no nosso estado. Eu confesso que eu não conhecia, né, toda essa amplitude, esse trabalho, inclusive de investimento em estradas. Nós já solicitamos aqui a assessoria da comissão para fazermos um requerimento também de trabalho aqui da audiência, solicitando essa questão da rodovia, né, da melhoria que é necessária para poder fazer essa interligação das unidades da Verde.
dizer que é satisfatório para nós sabermos que temos uma empresa já tão avançada e caminhando aí nesse segmento que é o futuro, sem dúvida. Viu? Muito obrigado pela sua apresentação. Eu quero convidar aqui agora o senhor João Paulo Mora, meu amigo de Frutal, que é diretor do grupo JM Ambiental, que tem um projeto muito interessante em desenvolvimento também, e que vai estar apresentando para nós. João, sinta-se à vontade, meu amigo. Obrigado, deputado. Eu gostaria de te agradecer pelo convite. Gostaria de cumprimentar a todos aqui. Eu sou o João, sou o diretor do Grupo JM Ambiental. Nós, no nosso projeto, nós não pensamos só no problema da agricultura, mas nós também pensamos num problema urbano hoje, que pode ser aproveitado dentro da agricultura, que são os resíduos sólidos, né? Os resíduos sólidos urbanos. Dentro desses resíduos, há um grande potencial a ser explorado, que são os resíduos orgânicos, né? Que hoje já existe pequenas empresas que fazem esse beneficiamento, transformam ele em compostagem, né? E já utilizam ele na agricultura, numa forma de suplementação, de implementação no solo, para poder enriquecer ele, né? Mas nós vimos, eu como agricultor também, vi um problema e enxerguei uma solução, né? Nós enxergamos uma solução que é economicamente viável e que traz muito benefício para a agricultura. Eu gostaria de, se a gente pudesse passar o vídeo, ele vai exemplificar bem. O lixo que tratamos aqui como RSU, Resíduos Sólidos Urbanos, é considerado um dos maiores problemas ambientais da nossa sociedade. O crescimento acelerado das cidades brasileiras, associado ao consumo em larga escala de produtos industrializados e descartáveis, tem causado um aumento excessivo na qualidade de resíduos sólidos urbanos, provenientes principalmente dos domicílios. Cada brasileiro produz, em média, 359 quilos por ano de resíduos que são descartados. Todo este material vai parar, na sua grande maioria, nos aterros sanitários e lixões e é enterrado na sua totalidade. A coleta seletiva é implantada em cerca de 70% dos municípios brasileiros. Ainda representa menos de 10% de todo o material coletado que vai para os aterros. A maior parte dos resíduos está sendo totalmente descartada. Estamos enterrando recursos que poderiam ser economicamente aproveitados. O Grupo JM Ambiental nasce dessa necessidade do reaproveitamento dos recursos que estão sendo desperdiçados. Nosso foco é dar o destino correto aos materiais que compõem os resíduos urbanos, com a separação dos recicláveis e o aproveitamento da parte orgânica destes resíduos. O material orgânico, que representa quase 50% de todo o material coletado, é nosso maior interesse. A Belt Adubos Orgânicos, empresa do Grupo JM Ambiental, quer revolucionar o mercado com uma solução inovadora. Um produto 100% orgânico, proveniente da compostagem industrial dos resíduos urbanos, apresentando este adubo na forma granulada para facilitar a aplicação na agricultura mecanizada. Isso é aliar uma necessidade da nossa sociedade que clama por uma solução viável para as questões dos resíduos sólidos urbanos, utilizando este recurso para uma agricultura mais sustentável, inclusive economicamente. Além disso, essa ação foca nos pilares do ESG, já que o sucesso econômico se alia aos benefícios sociais e ambientais, pois a separação do material orgânico dos resíduos também promove a separação dos recicláveis e outros materiais.
Os municípios atendidos com esse investimento diminuirão seus custos com coleta e a destinação do RSU. A população atendida será impactada com ações de educação ambiental focada nas futuras gerações. Materiais lúdicos, como jogos e brincadeiras, serão utilizados para fazer uma mudança cultural na separação do lixo. A empresa terá total interesse em uma separação na origem, invertendo a lógica atual do setor em que se ganha a partir das toneladas que serão enterradas no aterro. O Grupo JM Ambiental terá um negócio cada vez mais promissor se a população aderir em separar o lixo, garantir recicláveis e orgânicos em recipientes independentes para a coleta. Acreditamos que é possível aliar um negócio economicamente viável com boas práticas ambientais, trazendo economia para o setor público e qualidade de vida para a população. Grupo JM Ambiental. Nosso sucesso é a conservação ambiental. Como o próprio vídeo disse, né? Nós achamos um problema e estamos dando uma solução, né, para ele. Nós estamos fazendo um investimento ali em Frutal, numa planta para uma indústria de beneficiamento. Nós vamos transformar ele, como o vídeo disse, em peletizado, adubo comercial. Né, nós vamos enriquecer ele. Há várias maneiras de se enriquecer o adubo hoje. Existe um estudo da Embrapa que fala sobre o lodo aeróbio, que é riquíssimo em nitrogênio, né, que é jogado fora. Hoje ele vai para dentro dos aterros sanitários. Né, não é um material utilizado, é um material que nós geramos, né, e que nós não aproveitamos ele. Nós começamos, para a gente ter futuro, para a gente começar a pensar em um futuro, a gente precisa começar a ver esse triângulo, ver que a agricultura ela sempre vai estar lá em cima. Mas se a gente começar a criar boas práticas, a ver que da cidade pode sair essa matéria, pode voltar para a agricultura, que, consequentemente, vai voltar para dentro da cidade de novo, nós vamos ter, tanto como o professor aqui disse, um solo enriquecido, que hoje eu sou agricultor também, eu vejo isso, a adubação química de 10, 15 anos para cá, ela empobreceu o nosso solo. Nós voltamos numa onda de biológico, de fertilizantes orgânicos, de biofertilizantes, utilização de bactérias, né, um pulverizador de suco hoje em plantadeira, tudo para a gente tentar restabelecer a matéria orgânica que foi perdida. A gente acha que, eu estou falando como produtor, né, que a gente colocando uma adubação lá, não, vou aumentar. Eu já uso um 5-25-25 formulado com micro, com boro, com enxofre, com tudo, vou colocar ele lá. Não, em vez de 350 quilos por hectare, eu vou colocar 400 quilos por hectare. E eu vou aumentar minha produção. Não vou conseguir aumentar minha produção. Às vezes eu não vou conseguir criar nódulos de nitrogênio na raiz, aquilo lá que vai definir a quantidade numa soja de canivete, de grãos que ela vai produzir, que vai definir o peso do grão. Por quê? A gente não tem mais biologia no solo, a gente empobreceu esse solo ao longo desses anos. Eu acho que a empresa ela vem com essa solução, né, de tratar um resíduo, transformar num fertilizante que era utilizado no passado. Meu avô, no ano de 1975, 79, fazia lá compostagem com esterco, com galinha, com resto de lavagem, aquelas coisas, misturava com adubação química também e plantava, e se produzia. Né? Hoje, a agricultura brasileira pensa muito na forma horizontal. Pensa na forma horizontal, pensa numa forma que a gente tem que expandir para a gente ganhar dinheiro, a gente tem que expandir em área, né? Não, a gente não precisa disso. A gente precisa pensar no crescimento vertical. O crescimento vertical nosso é fazer a planta produzir. Ela tem teto produtivo de produção. Hoje, uma soja de 70 sacos já é fácil de alcançar. Já é fácil de alcançar. Mas existe teto produtivo para 80, para 90, para 100. Às vezes, o agricultor não precisa investir em adubação química para 1.000 hectares. Com 500, ele vai fazer o dinheiro para 1.000. Né? E nosso foco dentro da agricultura,
né? É enriquecer o solo novamente, é trazer de volta essa microbiologia, né, rica, que os solos antigos tinham, que quando você desmatava uma área, você ia lá e tinha aquela matéria. E se produzia. Se produzia. Antigamente se produzia. Né? Mas nós fomos empobrecendo ele a ponto de que a gente não consegue mais alcançar tetos produtivos. A gente só vai gastando mais, gastando mais, gastando mais, e a gente não consegue. Como ela disse no começo, nós enfrentamos uma pandemia, eu vivi isso também, a gente não, comprei o fertilizante, estava pago, né? E eu não sabia se eu ia receber. Será que vai chegar? Será que vai chegar lá setembro, que é meados quando a gente começa a plantar? Será que ele vai estar lá? Será que eu vou conseguir plantar? Ou vou plantar sem adubo? Como é que eu vou fazer? Então, é uma solução para a gente não para zerar o químico, não para zerar a utilização do químico, eu acho que vai ser gradual isso aí, mas é uma solução para a gente poder não ser 100% dependente disso. Fora a questão urbana hoje, que é um problema caótico, né? Não no Brasil inteiro. Era isso. Muito obrigado, João Paulo Mora, diretor do Grupo JM Ambiental. Nós colocamos aqui a comissão à disposição. Nós sabemos que você está em fase de implantação lá na cidade Frutal. Aquilo que nós pudermos intermediar junto ao governo do Estado em relação à infraestrutura, meio ambiente, a própria Secretaria, né, de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, conte conosco que nós já faremos, né, aqui um requerimento nessa audiência para a gente poder ser célere aí nessa questão. Eu agradeço imensamente e convido, né, agora para poder fazer, né, a sua exposição a senhora Camila Pereira Oliveira Ribeiro, que é diretora de Planejamento, Gestão e Finanças da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais. Obrigado, Camila, pela sua presença. Boa tarde, fica à vontade. Obrigada, boa tarde a todos. Queria agradecer especialmente aos deputados por terem chamado a FAPEMIG aqui para essa audiência, para essa discussão. E já fazer um apelo, né, para conclamar aqui que a gente sempre seja lembrado nesse tipo de evento, porque a FAPEMIG quer ser usada para isso. Ela quer ser usada para entender os apelos ali do setor produtivo, do Estado, para que a gente possa fazer esse casamento com a academia, para que a gente possa financiar pesquisas em prol desse desenvolvimento econômico, em prol do desenvolvimento das atividades econômicas do Estado, né? Então, é com muito prazer que a gente está aqui. E lembrem sempre da gente, né, para que a gente possa fortalecer essa parceria aí do setor privado e da Assembleia também com a FAPEMIG. Entrando aqui no tema da audiência, a FAPEMIG ela financia, né, diversas áreas do conhecimento, todas as áreas do conhecimento. A gente tem editais de pesquisa que a gente chama de editais universais, porque eles vão atender aí a todas as áreas do conhecimento, alguns mais vocacionados. E desde 2007, que é a nossa base, que é a base do nosso sistema, a gente já fez importantes investimentos nessa área de fertilizante. Pode passar para mim, por gentileza. Então, desde 2007 até o presente momento, né, a gente teve quase 2 milhões de reais investidos em projetos envolvendo o assunto de fertilizantes. São 206 projetos, pode passar, por gentileza. Então, alguns exemplos, né, produção de fertilizantes orgânicos a partir de subprodutos agrícolas e agroindustriais, com a utilização de micro-organismos selecionados do processo de compostagem. Não vou ler o nome de cada um, mas vai ficar aí disponível. Três aí, produção de materiais adsorventes e de fertilizantes orgânicos a partir de rejeitos da cadeia produtiva do biodiesel. Pode passar, por gentileza.
aí outros exemplos, né, desenvolvimento de fertilizante, organominerais destinados à agricultura. Então, são diversas áreas de conhecimento, diversas iniciativas. É, a gente está ali, né, presente, muito presente junto à EPAMIG, e universidades que têm aí a tradição da pesquisa na área agropecuária, né, como a UFV, a UFLA. Então, a gente tem essas, já tem diversas pesquisas, e a gente vai lançar ainda esse ano, pode passar no próximo edital. Então, a gente vai lançar esse ano um edital específico, que é da Economia Verde, o valor do edital de pelo menos 9 milhões de reais. E dentre as temáticas que a gente está propondo aí para essa chamada, tem uma temática específica nessa área, que é o desenvolvimento de defensivos agrícolas ou fertilizantes dentro de uma abordagem agroecológica e de economia circular. A gente deve lançar essa chamada no mês que vem, né, a previsão em 19 de julho, para contratação ainda esse ano. Então, é uma chamada que vai estar em aberto no ano de 2023. E a gente está à disposição para pensar junto outras temáticas que podem ser inseridas nessa chamada, podem ser sugeridas, né, a partir do resultado dessa audiência, outras temáticas, ou até um edital específico, né, que os senhores podem propor para a gente lançar esse ano, ano que vem, como é de conhecimento, né, de todos. A própria Constituição Mineira, ela dedica aí 1% do orçamento do Estado para a FAPEMIG, para que a gente possa fazer pesquisas. Então, é nesse sentido que a gente conclama mesmo, que a gente tenha esse apoio, essa sugestão e essa afinidade aqui com a Assembleia para que a gente possa propor, eventualmente, né, editais mais vocacionados para aquilo que o Estado de Minas esteja precisando. Então, é isso, e a FAPEMIG está à disposição, também estou à disposição dos senhores. Obrigado, Camila. Nós que agradecemos, né, a sua presença, né, e o apoio da FAPEMIG. Cumprimentamos pelo trabalho que vem sendo desenvolvido, né, que isso é extremamente importante, esse edital, né, com esse recurso para ser disponibilizado para pesquisa nessa área, né? Então, com certeza, vamos estar propondo também aí algumas possibilidades para poder contribuir aí nesse processo realizado pela FAPEMIG. Deputado Arantes já foi nos visitar, deputado Arantes é parceiro lá da FAPEMIG, e a gente está de portas abertas para pensar junto essa temática e outras. Estamos lá à disposição. Muito obrigado. Obrigada. Convido agora para poder fazer uso da palavra, representando a nossa FAENG, o presidente Toninho, o Guilherme. Guilherme, por favor, fica à vontade. Boa tarde a todos. Boa tarde, Guilherme. Deixa eu te interromper um segundinho aqui. Eu quero aproveitar e convidar aqui o Everton para poder compor a mesa conosco aqui. E em seguida também te passar a palavra, Everton. Seja bem-vindo. Desculpa, obrigado. Fica à vontade. Boa tarde a todos. Boa tarde, deputado Raul Belém, Antônio Carlos Arantes e os demais presentes aqui. Trago um abraço do nosso presidente Antônio, parceiro sempre que necessário aqui nessa casa, e agradecer a oportunidade e também parabenizar a importância de trazer para o debate aqui esse tema, né, de incentivo à produção de fertilizantes e biofertilizantes dentro do Estado de Minas Gerais. Esse tema, para nós, nosso setor, no setor rural, ele é um tema primordial, fundamental, né? Com a crise que a gente teve aí de fertilizantes, com a guerra aí da Rússia e Ucrânia, depois a pandemia, um momento difícil, e a gente viu o impacto que isso teve na cadeia produtiva do setor. Como foi dito aqui também, muitos produtores encomendaram
os fertilizantes e não sabia se ia chegar, né? E se chegasse, ia chegar a tempo da safra, que a gente trabalha dependendo de clima, dependendo do tempo. Então, se chegar atrasado, só no ano que vem, não adianta. Então, a importância desse tema no nosso estado, eu, inclusive, vendo o informe agropecuário, eu fiquei impressionado com os dados aqui, parabenizar a EPAMIG pelo informe. E alguns dados da produção de potássio, das reservas de potássio e fosfato, 70%, em torno de 70% das reservas do Brasil estão em Minas, né? Então, nós somos um estado estratégico nessa questão de fertilizantes. Então, a gente tem que aproveitar isso. Mas a gente tem um problema, que eu gosto muito, quando eu falo, a gente integrar as ações que são feitas. A gente tem uma reserva, essa reserva tem um limite, né? Ela não é infinita, então a gente tem que saber usar ela da melhor forma. E qual seria essa melhor forma, além do incentivo a essa extração desses fertilizantes? Como o Zé Mário falou aqui, a importância no solo, né? Desse uso desses fertilizantes no solo, usando as várias estratégias, além dos remineralizadores dos solos, né, que são estratégias que demoram um tempo mais longo para ser degradado no solo, vamos dizer assim, solubilizados, né. É importante a manutenção da matéria orgânica para manter a biota do solo viva e ajudar nesse processo. E o fertilizante solubilizado, né, vamos dizer assim, um fertilizante convencional, vai fazer parte desse balanço. Então, a gente tem diversas estratégias aí que a gente tem que utilizar. Outro ponto importante que o João apresentou aqui é uma coisa que eu sempre penso e falo assim, como a gente não faz isso ainda, né? Eu acho que todo mundo que mexe no ramo aqui da agronomia, a gente pensa, os resíduos urbanos, né? Tanto do esgoto, que às vezes é um problema, quando a gente utiliza, descarta ele nos rios sem tratamento, mas ele é um insumo importante, rico, para a agricultura. Ele não vai ter esse acesso para todos, mas para quem está próximo ali dessas áreas, ele é de extrema importância. E a gente está desperdiçando isso. A questão que o João trouxe aqui, tudo que é produzido no campo é trazido para a cidade. E os resíduos que a gente tem aqui na cidade poderiam ser, em grande parte, utilizados no campo, né, para remineralizar isso. É a economia circular que a gente tão falada aí. A gente vai ficando velho, né? A gente vai percebendo que as palavras. A gente vê que, antigamente, quando eu comecei a estudar lá em Florestal, na Escola de Técnico Agrícola, a gente falava boas práticas, né? As boas práticas de produção. Aí depois mudou para sustentabilidade. Agora é o ESG. É tudo a mesma coisa. É usar os recursos de maneira inteligente, vamos dizer assim, de forma que esse recurso seja usado por mais tempo e circule nos processos, como o Zé Mário falou ali, né? A gente pensa muito no produto, mas o processo de produção disso é muito importante. Então, tudo que foi dito aqui é importante, mas a integração de todas essas ações, eu acho que está a chave aí, deputado. Integrar não só a mineração, mas incentivar também os outros usos, inclusive dentro da propriedade.
A gente vê aí que tem agora está sendo bastante falado também as biofábricas, né, de insumos, fungos, para ajudar no processo de enriquecimento do solo com as questões para degradação da matéria orgânica e solubilização, ajuda na solubilização desses minerais que são aplicados. Então, eu acho de extrema importância para o nosso setor, e além da produção dos fertilizantes, vamos dizer, convencionais, né, os biofertilizantes, tanto produzido, como foi mostrado aqui, o aproveitamento dos resíduos urbanos, mas a gente tem um outro processo que a gente pode tentar trazer para essa cadeia, que são subprodutos de outros setores, né? A gente tem a agroindústria aí, que tem gera muito resíduo, efluente, e são grandes potenciais para a gente aproveitar e recuperar esses produtos, esses efluentes, na forma de insumos para a nossa agricultura. Minas, além da mineração dos fertilizantes, as mineradoras de ferro, que a gente tem aqui dentro do estado, os resíduos, em alguns casos, muitos resíduos são muito ricos para a agricultura. É lógico que a gente tem que avaliar, ver esse balanço, a composição de cada resíduo, mas tem muita mineradora que tem esse resíduo que poderia ser um insumo importante para a agricultura, pelo menos para quem está perto ali da região, no entorno ali. E as nossas siderúrgicas também, né? Tem a escória de siderurgia, e em alguns casos elas também têm um resíduo importante e muitas vezes são descartados, né? em botaforas aí, ou pilhas de rejeito. Então, eu acho que a gente tem que pensar em todas essas estratégias dentro do estado e, além de promover a produção desses fertilizantes, biofertilizantes, buscar também essa economia circular. Aonde tem vamos dizer, um rejeito que pode virar um insumo, né? E quem poderia processar esse insumo, pegar esse rejeito, transformar num insumo e transformá-lo em fertilizante. Eu acho que esses são pontos importantes, além também das nossas, que a gente precisa também dentro da agricultura, as técnicas que a gente usa aí de manejo do solo, da matéria orgânica no solo, agricultura regenerativa, né, que é outro nome aí que a gente vê, mas é nome novo para coisa antiga, né, Zé Mário? A gente nota que vem evoluindo, né, com o tempo, os estudos, a pesquisa. Eu acho que todos isso são incentivos que a gente deve pensar para levar isso também, além dos fabricantes, né, levar isso até o produtor também, para que esse manejo de solo, no caso de uma crise, você tendo um solo bem nutrido, bem manejado, você aguenta um ano, né, Antônio Casarantes? Um ano, dois anos, não vai ter talvez uma produção tão grande, mas não vai ter uma queda tão grande. É um recurso, vamos dizer, uma reserva importante que o agricultor teria. Então, eu acho que esse tema é fundamental, mas o mais fundamental ainda, além das fábricas, da mineração direta, é integrar todas as potencialidades que a gente tem dentro do estado para essa produção e fornecimento de fertilizantes e biofertilizantes para a agricultura. Eu acho que era isso. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, Guilherme. Nós que agradecemos a parceria de sempre da nossa FAENG, o trabalho que vocês vêm executando lá, né, sob a presidência do nosso presidente Toninho. Eu quero passar a palavra agora para o nosso secretário adjunto, o João Albanês,
agradecer mais uma vez, né, pela presença. Na sequência, nós vamos ouvir o doutor Everton. Fica à vontade, doutor. Muito obrigado pela presença, pela sua presença, representando aqui a nossa querida CEAPA. Boa tarde a todos. Deputado Raul Belém, prazer estar aqui na sua presidência, nesta comissão da agropecuária e da agroindústria. Para nós é um prazer estarmos aqui, não só como a secretaria, mas as vinculadas. No caso, o Tinoco aqui representando o nosso presidente, a professora Nilda. Cumprimentar o Zé Mário pela coordenação. Zé Mário, assisti a live lá na segunda-feira. Parabéns pelo trabalho, pela aglutinar vários pesquisadores. Cumprimentar também o amigo Guilherme, da FAENG, o Marcelo, a Camila aqui da FAPEMIG, e o deputado Antônio Carlos Arantes, aí, por sempre estar provocando temas de extrema relevância. Esse tema, e a gente vê que quando na casa, né, na casa do povo de Minas Gerais, o que a gente observa? A aglutinação das pessoas e trazendo aqui não só problemas, mas soluções. Né? E eu vou dizer que, viu, deputado Antônio Carlos Arantes, eu me atrevi a fazer aqui 4 lâminas para a gente olhar o passado e para ver como estamos caminhando e no futuro. E eu imaginei que eu falaria primeiro, mas eu vi que muitas coisas já foram apresentadas aqui, mas eu vou me atrever a manter a sequência de slides que eu apresentei. E o primeiro, ele trata de um indicador da FAO, e ele é muito interessante, eu acompanho ele todo mês, e eu acho que vocês poderiam acompanhar também, que é o índice de preço dos alimentos que a FAO faz de 5 grupos de alimentos no mundo. Então, ela olha os cereais, né, os óleos, as carnes, os lácteos, né, e estipularam lá um referencial de 100. E aquela linha ali, apesar da cor não estar sendo muito nítida para a gente separar, mas está retratando desde 2020 até 2023, em maio. E o que nós tivemos lá em março de 2020? O Covid. E olha o que ocorreu com esses preços, e aí a média desse grupo de alimentos no mundo. Nós chegamos numa escalada, né, uma ascendência, que nós sentimos esse impacto no preço das commodities. Isso no mundo. E aqui chegamos em fevereiro, a guerra da Ucrânia. Olha o impacto que teve por a Ucrânia ser um grande produtor de grãos para a Europa, né? A questão toda da energética, a questão do Covid, os países buscando manter os seus armazéns com mais alimentos. Então, nós tivemos aí um crescimento significativo dos preços das commodities. E olha só, que hoje, vamos dizer, em maio, né, no mês de maio, no mês retrasado, nós esse índice era de 124. Ou seja, se olharmos lá do Covid, em 99, que estava lá, se não me engano, em janeiro de 2020, ainda estamos com 25 pontos acima dos preços das commodities. E como isso impactaram para nós? Passa, por favor. Nós, aqui especificamente para Minas, isso se repete para o país. Olha o gráfico de baixo, é o PIB do agronegócio calculado pela Fundação João Pinheiro. E olha como cresceu para o agronegócio nos últimos 3 anos, e está relacionado com os preços das commodities que nós vimos no mundo. Então, nós aproveitamos essa grande oportunidade pela nossa potencialidade. E de 2020, nós chegamos a 205 bilhões de reais.
22,2% do PIB de Minas, que foi de 924 bilhões, o agronegócio vem apresentando de uma forma... Ali nós tivemos esse crescimento, né, em relação, se pegarmos lá a 2010, significativo a participação. Nós tivemos dois fatores que contribuíram, não só o preço, mas também a produtividade. E, na sequência, olha como, por favor, o outro. Peguei só os grãos. E é espetacular o que vem ocorrendo. Se nós pegarmos da safra 2011-2012, né? Se a gente pega uma série aí, quase mais de 10 anos, o crescimento, o primeiro lá, a linha verde, é de grãos em Minas Gerais. Nós tivemos um crescimento de 50%, aí vão pensar, nos últimos 10 anos de grãos. E olha o que ocorreu com a soja. A soja é o que está o primeiro lá, 3,1 milhões de toneladas, ela cresceu de forma significativa e a expectativa para a safra 2023 é de 8,1 milhões de toneladas. Mudamos o perfil na produção de grãos. A soja, ela passou que o produtor que produzia milho primeira safra, ele passou a fazer, que isso é, que eu acho que assim, é de uma riqueza dos produtores mineiros, nós passamos a produzir a soja, tirando a soja, e aumentamos o milho segunda safra, que é a última linha que cresceu nos últimos anos 614%. Ou seja, os nossos produtores contribuíram na mesma área, aumentando a produção, atendendo a demanda mundial por alimentos. E aproveitaram que houve um crescimento na receita, ou seja, os produtores, né, tiveram um poder aquisitivo melhorado. Né? Mas houve também, por favor, na sequência, um impacto que a guerra, tudo, o aumento dos custos. E ele é significativo, e, ao mesmo tempo, por que nós estamos aqui? A sociedade, ela, quando, frente a um problema, ela se une para buscar a solução. E o que nós estamos vendo aqui é a academia, o setor privado, o João, o Felipe, trazendo algumas experiências. Eu lembro lá do Verdete, quando falando, o deputado Antônio Carlos relembrou isso, a questão de mais ou menos, eu vou dizer, acho que uns 15 anos, quando nós estivemos no governo discutindo o Verdete e a dificuldade que era a exploração, né, da jazida, e sabendo que nós temos esse potencial que você diz, mas o custo, ele era de uma forma, inviabilizava o implemento. E hoje nós estamos vendo aqui o Felipe dizendo que não, isso já é uma realidade. Né? Os dados que aí para mim que está trazendo aqui. Então, várias soluções foram apresentadas frente a esse desafio. Se vocês olharem ali na antepenúltima, olha lá, 2021 e 2022, o que ocorreu com a guerra? Os fertilizantes que nós importávamos aqui em Minas sofreram, em termos de preço médio, 73%. Esse é um alto impacto. Né? E o que nós tivemos nesse momento? Eu acho que vale lembrar a mobilização da sociedade. Nós tivemos com a caravana, aí o Antônio, né? A caravana na busca da fertilização. Minas foi o estado que teve a maior reuniões aglutinando pesquisadores, a Emater, a Epamig, trazendo os técnicos, mostrando a importância do uso racional dos fertilizantes. Né? A preocupação com a fertilidade, a preocupação com a análise do solo. Aí até nós resgatamos, viu, Camille, se você pudesse ajudar a gente, a professora Nilda está aqui, nós, com a Embrapa, nós do Sistema Agricultura, com a Embrapa Solos do Rio de Janeiro, temos um programa chamado Fertiliza Minas, que é o estudo, e que nós estamos dependendo de alguns recursos para a Bolsa, que é um estudo seguinte, porque nós temos aqui um número significativo de análises de solos já realizadas, dos diversos laboratórios, e que nós iríamos manter esses dados num banco, né, de um banco
vamos dizer, armazenar todos esses dados para dar uma análise de quais seriam as recomendações para os nossos solos diante de tantas análises que nós já temos realizado. E aí nós estamos dependendo de recursos, né? Tivemos dificuldade no ano passado, mas entramos novamente com o projeto, esperamos aí o seu apoio, né, na busca de termos esse mapeamento de todas essas análises, né, e podemos aí falar o quanto de calcário que poderíamos realmente recomendar, além da análise que o produtor tem. Veio também o Plano Nacional de Fertilizantes, que o Dr. Everton vai comentar, e na época o Polidório, que assumiu lá uma posição estratégica no governo passado, o Estado de Minas se candidatou a ser um centro, que eles chamaram de inteligência, para que buscássemos essa rede de pesquisadores aqui em Minas, na busca de termos essas alternativas, né, para os produtores. E o que nós observamos, mesmo com o custo elevado, né, e nós observamos que tem a linha ali, o histograma, né, verde, que mostra o valor, mas a linha demonstra a quantidade. Nós diminuímos a importação, mas, ao mesmo tempo, nós não diminuímos a produção. Nós aumentamos a produção no nosso território, não só no mineiro e no brasileiro. Isso graças a quê? Né? Graças a essa concentração que nós estamos tendo aqui, e o Felipe traz que está comercializando seus produtos, espero que mais barato do que o importado, né, Felipe? Com certeza, né? E utilizando outras alternativas, e o João traz aqui também outras alternativas. Ou seja, nós temos aqui uma convergência frente a um problema, né, que infelizmente a guerra nós ainda estamos vivenciando, mas conseguimos manter a nossa produção e produtividade diante desses desafios enfrentados. E, por último, eu não vou, acho que o Marcelo vai detalhar, que é mais a vertente dele aí, mas, neste ano, ainda a gente, a dependência desses três países, que Minas importa, né, 60% estão aí, no caso, em quantidade, a Rússia, nós estamos quase com 30%, o Canadá 16%, e a China 12%, ou seja, quase 60% nesses três países, né? Bom, terminando, é um desafio, mas agradecer, deputado Raul Belém, de trazer esse tema juntamente com o deputado Antônio Carlos Arantes, né, nessa convergência, e mostrarmos para a sociedade, né, que avançamos, mas temos muito ainda que avançar. Obrigado pela oportunidade. Um grande abraço. Muito obrigado, secretário, pela sua apresentação. Prazer enorme tê-lo conosco aqui. Quero convidar agora para fazer uso da palavra o superintendente do Ministério de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o senhor Everton. Muito obrigado pela presença, Everton. Fica à vontade. Eu que agradeço, deputado. Boa tarde a todos, todas. Agradecer ao senhor como presidente, ao Belém, pelo convite, por estar aqui juntos. Agradecer ao deputado Antônio Carlos Arantes também pela presença. Cumprimentar aqui meus colegas de mesa, Guilherme, Marcelo, professora Nilda, o Albanês, né, a todos que estão aqui. Né, primeiro me apresentar. Né, estou como superintendente do Ministério da Agricultura em Minas, tem 10 dias. Né, foi no final de maio. Então, estou aqui me apresentando, colocando à disposição da Assembleia Legislativa, né, da sociedade mineira, para representar bem o Ministério de Agricultura e nossas políticas de Estado de agropecuária, de agronegócio em Minas e no Brasil. Né. Sou oriundo da Emater, tenho aí duas décadas de Emater, né, também já passei no governo federal antes, já passei na Secretaria da Agricultura, voltei para a Emater e agora estou nesse novo desafio, do qual, repito, estou à disposição e sempre pronto para levar, né, essa missão tão bem cuidada da agricultura mineira. Né. No tema em si, né, vimos aqui os desafios impostos por um cenário, acho que o doutor Banes colocou muito bem a análise que foi feita do cenário econômico e produtivo que está sendo colocado com a questão dos fertilizantes, né, o impacto que veio com um conflito que ainda não acabou, inclusive, e como as saídas foram sendo buscadas pela sociedade, pela iniciativa privada, e depois também com o apoio do poder público. Eu acho que é nesse sentido que
coisas sempre funcionam. É, temos um Plano Nacional de Fertilizantes do ano passado, inclusive, que foi construído nesse conjunto, nesse cenário. Né, e traz aí uma coisa que é um pouco rara, principalmente no Brasil, que é um plano de 28 anos, né, um plano de longo prazo, diria também quase de longuíssimo prazo. Né, mas ele estabelece bases para um trabalho permanente e duradouro, realmente buscando mudar, né, a estrutura do setor e dessa questão de insumos no país. Então, acho que isso é importante. Em breve, temos aí o Plano Safra, o novo Plano Safra, até demorando um pouco mais, já está no final da sua elaboração e, possivelmente, divulgação. Deve trazer já elementos novos a partir desse plano de questões mais de curto prazo, né, que nós vamos estar podendo aí em breve conhecer, para que realmente tenhamos essa substituição ou essa menor dependência à questão de importação de insumos, à importação de fertilizantes. Alternativas tem, já foram mostradas aqui, né, o setor público está atuando junto, acho que é permanecer nesse caminho, permanecer no que ainda tem apoio que precisa ser feito pelo poder público, seja estadual ou federal, ou até municipal, temos assim todo o setor público, seja no legislativo ou no executivo, que também certamente importantes marcos legais terão que ser ajustados nessa caminhada. Em suma, é isso, é dizer da importância do debate, parabenizar pela discussão e, nesse primeiro momento, como diz, me apresentar e me colocar à disposição para construirmos soluções, construirmos saídas conjuntas para o desenvolvimento do agronegócio, que é tão importante, é o motor econômico desse país e do Estado hoje. Obrigado, presidente, e agradeço a participação. Muito obrigado, Everton. Prazer enorme tê-lo conosco aqui. Nos colocamos à disposição também da superintendência, do Ministério, né, a nossa comissão, a Assembleia de Minas. Né, conte conosco aí para o bom desempenho do seu trabalho. Desejo muito êxito aí nessa caminhada. Quero convidar aqui agora para estar fazendo uso da palavra o Marcelo, representando o Marcelo, que é diretor de promoção de exportações, e nessa audiência representa aqui o secretário Fernando Passaro, secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado de Minas Gerais. Marcelo, seja muito bem-vindo, é um prazer tê-lo conosco aqui, e você vai poder nos contar um pouco mais sobre como está o desenvolvimento aí desse novo mercado, desse caminho que se apresenta aí, que nós aguardamos tanto, né, para que se torne uma realidade cada vez maior, né, para os produtores rurais aqui no nosso estado. Eu fico à vontade. Muito obrigado, presidente Raul. Gostaria de cumprimentá-lo também, o deputado Antônio Carlos Arantes. Acho que o debate que nós estamos tendo aqui hoje é fundamental, porque é um debate transversal. Nós temos aqui diversas áreas impactadas. O setor do agronegócio é um setor que, às vezes, né, no entendimento, no imaginário do povo como um todo, e aí comungo muito com as suas palavras iniciais sobre o desconhecimento da capilaridade, do potencial, do alcance do setor do agronegócio como um todo. E questões como essa questão do fertilizante, que é o tema de hoje, são questões que impactam cadeias produtivas dentro da economia do país, de Minas Gerais especificamente, em pontos que às vezes não é tão imediatamente perceptível, né, numa análise inicial. Antes de começar a minha exposição, eu gostaria de trazer os cumprimentos do secretário Fernando Passaro, né, tanto ao senhor quanto ao deputado Antônio Carlos Arantes e à Casa Legislativa como um todo, por essa oportunidade. Cumprimentar os meus colegas aqui de mesa, né, que trouxeram um debate muito enriquecedor e, de um certo modo, facilitaram a minha vida como último a palestrar nesse debate como um todo. Mas eu acredito que eu tenho, né, nas proposições aí dentro do assunto que foi discutido, alguns pontos relevantes que eu acho que podem contribuir para o debate como um todo. Eu trouxe uma apresentação, não sei se é disponível. Bom, enquanto a apresentação é posta,
A Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico do Governo de Minas, ela, obviamente, trabalha diversas vertentes do desenvolvimento econômico como um todo, e duas das vertentes, né, que são muito primordiais aí no processo como um todo é a atração de investimentos, sejam investimentos internacionais ou investimentos aqui nacionais, e o comércio exterior. O fertilizante, pelo que nós já ouvimos aqui, é um debate que entra, que se insere com muita precisão nesses dois eixos. Nós estamos falando de investimentos para aumento da produção in loco, nós estamos falando também do impacto de importação, que é fundamental, né, para o funcionamento das nossas cadeias aqui do agronegócio como um todo. Dentro da política, então, de negócios internacionais, que é desenvolvida no desenvolvimento econômico do governo de Minas, nós temos dois princípios fundamentais que permeiam toda a construção da política pública nesse sentido. Um desses princípios é a diversificação de parceiros comerciais e o segundo princípio é a nossa diversificação de pauta, né? Seja ela importadora, seja ela da perspectiva de investimentos, seja ela da perspectiva de exportações. A atração de investimentos nesse sentido, né, no caso dos fertilizantes, ela é fundamental porque ela se insere nesses princípios, porque nós temos visto cenários bastante desafiadores, como foi posto aqui, e esses cenários, né, criam, então, uma precisão de que o exercício dessa política seja um exercício extremamente estratégico para que a dependência econômica do Estado de Minas seja cada vez menor e menos suscetível a oscilações que ocorrem no cenário internacional. Então, essa compreensão desses princípios basilares da nossa política, né, de negócios internacionais, tem sido feito um trabalho bastante aprofundado do aumento da interlocução internacional do governo de Minas. E, dentro do tema dos fertilizantes aqui especificamente, eu gostaria de trazer à atenção um trabalho que tem sido desenvolvido, né, há pelo menos aí 3, 4 anos, de articulação com o MAPA na pessoa dos adidos agrícolas do Brasil no exterior. Atualmente, né, o Estado de Minas Gerais mantém contatos recorrentes na perspectiva de geração de negócios para o agronegócio ou de geração de contatos para investimentos com aproximadamente 16 adidos agrícolas do Brasil no exterior e uma parceria contínua com aproximadamente 26 embaixadas do Brasil no exterior, exatamente utilizando dessa capilaridade diplomática brasileira como uma ferramenta, um braço de extensão da internacionalização do Estado de Minas Gerais. Nós tivemos resultados bastante interessantes com essa articulação e gostaria especialmente de mencionar aqui e fazer menção ao secretário Albanês, porque dentro dessa política da construção, né, da promoção de exportações, da promoção do comércio exterior do agronegócio mineiro, nós temos o desenvolvimento econômico do Estado de Minas, um acordo de cooperação técnica com a CIAPA. Então, são duas secretarias de governo que trabalham em conjunto nessa política de comércio exterior. Feito esses pontos, pode passar, por favor. Isso é só um organograma para que os senhores se situem, né, de quais que são os departamentos aí da Secretaria de Desenvolvimento Econômico que lidam com essas questões, e gostaria aqui de mencionar o superintendente de Política Mineral, Energética e Logística, o Pedro, que está aqui nos acompanhando também. Então, este conjunto de departamentos que os senhores veem, mais o Invest Minas, trabalham, né, a execução dessa política como um todo. Pode passar, por favor. No levantamento que nós trouxemos aqui para os senhores, está muito pequenininho, essa apresentação vai estar disponível depois, nós nos embasamos, em termos de dados, nesses NCMs de fertilizantes. Então, é o conjunto desses NCMs que vai dar para nós aqui os valores do que nós vamos ver em termos de comércio internacional dos fertilizantes. Eu não sei se é uma linguagem que todos estão familiarizados. Os NCMs, os códigos NCMs, o NCM significa Nomenclatura Comum do Mercosul. São os códigos nos quais os produtos que são comercializados no comércio internacional são vinculados. Então, cada produto se insere num determinado código.
Esses códigos, mais ou menos, dão o detalhamento do produto e é com isso que nós conseguimos ver exatamente o que está sendo exportado, o que está sendo importado, qual que é o produto, de onde vem. Então, é um código, o NCM é específico aqui do Mercosul, mas ele conversa com o sistema harmonizado, que são os códigos do comércio internacional compartilhado por todos os países no mundo todo. Então, esses NCMs, esses códigos todos aí, são relacionados a fertilizantes como um todo. Pode passar, por favor. O primeiro cenário que eu gostaria de trazer para os senhores é um cenário que nós vamos analisar da perspectiva internacional global. Aqui nós não estamos olhando sobre um filtro específico do Brasil ou sobre um filtro específico de Minas Gerais, nós estamos analisando o contexto do comércio internacional de fertilizantes no mundo como um todo, tendo como base o ano de 2022. Estes países que estão em tela, são os seis principais países exportadores de fertilizantes no ano de 2022. Nós temos ali uma participação, o protagonista nessas exportações foi a Rússia, muito mencionado aqui, ela detém uma fatia de mercado no fornecimento global de fertilizantes, algo em torno de 14% das vendas totais. No ano de 2022, ela foi seguida pelo Canadá, com uma participação de 11% no fornecimento mundial, a China com 9%, Estados Unidos com 7%, Marrocos com 6% e Bélgica com 4%. A exceção da China, que teve uma variação de menos 1%, que basicamente é entendido como uma estabilidade no fornecimento, todos os demais cresceram exponencialmente as suas vendas durante o período de análise. E, em todos, o Brasil, a exceção aí da Bélgica, que é muito voltada para o mercado europeu, mas em todos o Brasil possui um protagonismo muito interessante nas vendas internacionais desses países. Na Rússia, por exemplo, nós temos aí uma participação do Brasil na ordem de 32% de tudo que a Rússia exporta de fertilizantes. No Canadá, especificamente, o Brasil é destino de 15% das vendas canadenses. Na perspectiva da China, o Brasil é o principal, detém quase 18% das vendas chinesas de fertilizantes. Estados Unidos, Brasil também é quase que o líder atrás só do Canadá, a fatia de mercado de 25%. Nas vendas marroquinas, o Brasil também com 17%. Na Bélgica, nós temos uma participação menor. O que é que esses dados, o que é que esse cenário nos traz? E aí é o ponto que eu acho que é um desafio que nós deveríamos estar atentos a isso. Três dos principais fornecedores globais, Rússia, Estados Unidos e China, no momento estão envolvidos em questões geopolíticas extremamente sensíveis. E o que é que nós temos observado no comércio internacional global, como um todo, desde meados da pandemia para cá, agora com o agravamento da crise internacional em torno do conflito Rússia-Ucrânia, é que tem havido cada vez mais uma perspectiva de securitização do comércio internacional. Essa securitização, o que, que quer dizer isso? A securitização do comércio internacional quer dizer que cada vez mais os países que realizam comércio internacional do mundo enxergam a pauta comercial como uma pauta vinculada à segurança internacional, em níveis crescentes, quase nos mesmos níveis de interesse econômico. Isso torna todos os produtos que são geopoliticamente sensíveis instáveis dentro da perspectiva do comércio internacional, porque eles são entendidos como mecanismos geopolíticos. Um exemplo claro que nós temos nisso é na Rússia. A Rússia, assim que nós tivemos a eclosão do conflito, que foi realmente feito todo um rearranjo de sanções internacionais, o fertilizante foi deixado de fora por causa do impacto que se poderia ter na cadeia de abastecimento global e a crise, a instabilidade que isso poderia gerar em termos políticos em países que são sensíveis a esse tipo de importação. O Brasil é um caso desse. Encarecimento, obviamente, gera inflação, que gera distúrbio e perturbação política. Na perspectiva de China e Estados Unidos, nós temos exatamente uma ascensão dessa securitização da pauta de comércio internacional. Todo esse cenário nos diz o quê? Que quanto mais nós formos dependentes de insumos estratégicos, de cadeias econômicas preciosas dentro da nossa economia como um todo, cada vez mais esses recursos se tornam fonte
né, de instabilidade para a nossa economia, e cada vez mais nós ficamos vulneráveis a essas oscilações no cenário internacional. Então, isso tudo conecta com a perspectiva que nós temos tido no governo de Minas da diversificação de parceiros em negócios internacionais, seja na atração de investimentos, seja nas importações, seja nas exportações, exatamente para gerar sustentabilidade no nosso fornecimento e diminuir, digamos, as instabilidades que podem comprometer o bom funcionamento de setores econômicos aqui da economia de Minas Gerais como um todo. Esse cenário, obviamente, coloca o Brasil e Minas Gerais, por consequência, num cenário extremamente favorável nessa perspectiva da securitização do comércio internacional. Por quê? Nós temos observado que existe uma tendência internacional nos investimentos chamada nearshoring, que é trazer para próximo, trazer para mercados que são prioritários na sua agenda de negócios, a sua produção e os seus investimentos produtivos. Como nós estamos tendo essa securitização do comércio internacional, com o mundo da perspectiva comercial começando a se fragmentar em blocos muito específicos, com uma alta incidência de defesa comercial, o Brasil, por ser um país muito estratégico, se apresenta como um palco muito potencial para a atração de investimentos desse tipo de questão, seja pela facilidade que o Brasil tem em termos de manejo diplomático com todas as esferas de poder global, seja pela nossa localização geográfica extremamente favorável, seja pelo peso da nossa economia. Então, é um cenário que tem sido muito aproveitado pelo governo de Minas e muito entendido como propício e também fonte das nossas especulações quanto aos posicionamentos do governo federal na manutenção dessa imagem do Brasil como um parceiro ideal para se realizar negócios. Pode passar, por favor. Nessa mesma perspectiva, então, nós temos agora em tela quais que são os principais países importadores de fertilizantes. O Brasil foi o líder de importação no ano de 2022. 18% de tudo que foi vendido internacionalmente de fertilizantes veio para o Brasil. Rússia, Canadá e China detêm aí mais de 50% de tudo que o Brasil compra, exatamente dois atores geopolíticos sensíveis no cenário atual. Os demais países, né, que lideraram aí as compras foram os Estados Unidos, Índia, China, França e Austrália como principais mercados importadores. Pode passar, por favor. Nesse sentido, quando nós olhamos, então, essa perspectiva, né, de como que isso reverbera na dinâmica interna das importações brasileiras, nós vimos aí que Minas Gerais participa com aproximadamente 8% de tudo que o Brasil importa, né, de fertilizantes. Os principais fornecedores brasileiros são esses. E nós temos visto que, no último ano, na transição de 2021 para 2022 e 2022 para 2023, já houve realmente uma diversificação bastante interessante de fornecedores de fertilizantes. Então, nós temos ali Israel, por exemplo, que antes não englobava, digamos, pelo menos o nosso top 10 de fornecedor, né, de fertilizantes. Nós temos aí uma presença muito interessante em ascensão dos países árabes, né, Oman, Qatar e Arábia Saudita, aumentando a sua fatia de participação. Então, é um cenário que tem se mostrado bastante interessante, né, de ver que essa dinâmica já está forçando realmente uma diversificação nas compras internacionais brasileiras e de Minas Gerais como um todo. Né, no ano passado, 64 países forneceram, né, fertilizantes em larga escala para o Brasil como um todo. Pode passar, por favor. Nesse sentido, quando nós olhamos então especificamente aqui para o estado de Minas Gerais, de 2019 para cá, nós tivemos uma movimentação interessante da perspectiva dos investimentos aqui no estado. Como um todo, tanto em investimentos internacionais quanto em investimentos nacionais, investimentos dentro do estado, foram algo em torno de 5 bilhões de reais em investimentos, né, promovidos, atraídos, expandidos aqui dentro do estado de Minas Gerais. E, no momento, nós temos 12 projetos bastante interessantes, né, seja de expansão de empresas, de implementação de novas empresas, de expansão do que já existe. Então, são 12 projetos que, de 2019 para cá, nós temos visto um resultado bastante interessante. Pode passar, por favor.
Gostaria de destacar alguns desses investimentos de destaque, né? Estou muito feliz de ter visto aqui a apresentação do Felipe, né, como Verde Agritec, como um dos destaques do investimento aí da perspectiva do governo de Minas. Nós temos aí o Net Zero, o Atlas Agro, a TMF Fertilizantes também, que são investimentos estratégicos, né, da perspectiva aqui do Estado de Minas Gerais. Né? A Verde Agritec, nós vimos aí, né, o dinamismo, que foi bem apresentado pelo Felipe. A Net Zero é um investimento bastante interessante, porque ele trabalha, né, com fertilizante de biochar. Ele tem uma tecnologia específica que vai permitir que, por exemplo, palha, que é aproveitada, né, na lavoura de café, seja reaproveitada no biochar como uma forma de geração de estabilizadores, né, aí do solo. Então, são investimentos que trazem, né, uma perspectiva bastante interessante que o governo de Minas tem estado bastante atento em atrair e apoiar. Pode passar, por favor. Também há uma ferramenta bastante interessante que foi desenvolvida pela SEF, né, a nossa Secretaria de Fazenda, que é o Decreto 48.278, de 2021, que ele prevê um degravamento, né, do imposto de RCMS na aquisição dos fertilizantes, seja da perspectiva, né, tanto das compras internas, quanto também das compras dentro do país como um todo, quanto também das importações. A expectativa que está se esperando da lei é de que, a partir de 2025, a alíquota, né, seja de 4% como um todo, então, obviamente, trazendo um benefício bastante interessante para o setor, né, do agro como um todo. Pode passar, por favor. Bom, esses são alguns pontos principais que eu gostaria de trazer da perspectiva, né, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico nessa pauta. Nós temos aqui o nosso superintendente de política minerária, energética e logística, o Pedro. O Pedro também tem alguns comentários específicos para fazer sobre a atuação aí do desenvolvimento econômico nesse sentido. Então, se o senhor me permite, eu gostaria de compartilhar o meu tempo de fala com o Pedro para trazer também esses pontos da parte dele. Muito obrigado. Muito obrigado, Marcelo, diretor de promoção de exportações da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Nós convidamos agora o Pedro Oliveira, que é superintendente de política minerária, energética e logística da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Fica à vontade para as suas considerações. Obrigado. Queria agradecer o convite de estar aqui na Assembleia hoje, representando não só a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, mas o nosso secretário de Estado, Fernando Passalho, e toda a minha equipe, né, como o Marcelo bem apresentou a estrutura da Subsecretaria de Promoção de Investimentos e Cadeias Produtivas, comigo tem três diretorias vinculadas, Diretoria de Mineração, Diretoria de Energia e Diretoria de Desenvolvimento Logístico. Bom, mineração, a gente sabe da pujança da mineração para o nosso Estado, que representa para o PIB do Estado e do país, e o quanto movimenta uma cadeia produtiva enorme e o potencial gerador de emprego e renda para a nossa economia. Então, é extremamente importante o Estado pensar em políticas públicas voltadas para esse setor, que emprega muita gente. A parte de energia, como não poderia deixar de ser, energia é insumo básico para qualquer cadeia produtiva, inclusive indutora de desenvolvimento econômico, e abastece não só, né, o agronegócio, né, o setor primário da economia, como o secundário e o terciário. E a infraestrutura logística também, que, a nível de Brasil e do Estado, a gente não pode deixar de mencionar que é um gargalo que precisa ser mitigado, inviabiliza tração de investimentos e também prejudica questões relativas ao nosso custo de produção e, no fim das contas, impede, impossibilita que a gente consiga viabilizar alguns vetores de desenvolvimento econômico, como a teoria econômica bem diz, emprego e renda são dois deles. Bom, com relação à temática aqui da nossa audiência pública, né, muito foi dito pelo todos os participantes. Eu estou aqui junto com o Marcelo fazendo uma fala final, então fica até mais fácil de falar por conta disso, para não ser muito prolixo, mas
Atualmente, hoje, o Estado, a Secretaria de Estado do Desenvolvimento Econômico, tem políticas públicas voltadas para a cadeia produtiva do setor mineral, que tem total sinergia com o que a gente está discutindo aqui. Então, a nossa ideia como Estado, como Secretaria de Estado do Desenvolvimento Econômico, é olhar para a cadeia produtiva do setor mineral, e aí eu estou dizendo aqui das substâncias, todas elas, inclusive aquelas que fazem parte aqui do nosso assunto, tratado de fertilizantes, de forma que a gente consiga obter as devidas diretrizes para que nós, como gestores públicos, consigamos pensar as políticas públicas que vão desenvolver a economia do Estado. Então, isso está atualmente em curso por parte da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. A gente conversa também com as outras secretarias de Estado. Está aqui o Albanês, nosso colega, da CEAPA, mas a gente conversa com a CEMAD, conversa com a CEDESI, conversa com a Secretaria de Estado de Fazenda, porque a gente entende que, não só com os órgãos de Estado, mas também da União e com o próprio mercado, porque a gente entende que o sucesso de qualquer política pública ela precisa levar em conta a participação da sociedade como um todo. O Estado é só uma pequena parte do todo. E se a gente não olhar para as demandas que a sociedade tem com relação a esse assunto, as demandas do mercado, e fazer essa interlocução do Estado com a União, a gente não consegue atingir o nosso objetivo maior, que na Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico não existe propósito maior do que aumentar o bem-estar da população do Estado, conceder maiores oportunidades à população mineira, gerar emprego e renda. Isso sempre, obviamente, com muita responsabilidade ambiental e social. Então, só queria complementar a fala do Marcelo, deixar isso claro, que a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, a minha superintendência, a gente está à disposição, aberta ao diálogo, e a gente tem total interesse de promover a cadeia produtiva, porque a gente entende que é um dos canais que promovem o desenvolvimento econômico do Estado mediante geração de emprego e renda. Obrigado. Muito obrigado, Pedro. Eu quero aqui passar a palavra agora o nosso diretor-presidente da Emater, o Otávio. Ele teve um compromisso no Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais. A professora Nilda também tem um compromisso logo mais. Viu, professora? A senhora fica à vontade quando desejar para poder se retirar. Quero passar a palavra para o Tinoco e dizer que é um prazer ter a nossa Emater aqui representada pelo senhor, viu, e deixar a palavra aberta aí para suas considerações. Muito obrigado. Obrigado, deputado, pelo convite. É um prazer estar aqui com o Carlos Arantes, meu amigo de longa data, meus amigos da Emater. Eu estou me sentindo em casa, Epamig. É um prazer estar aqui com vocês, colegas da Embrapa. Fui estagiário ali do Antônio, nesses bons tempos de estudante de agronomia na Embrapa. E dizer que estar trabalhando com biológicos, estar trabalhando com agricultura ecológica, e essa temática nova que vocês estão trazendo, para mim não é uma temática nova, minha vida sempre foi esta. Estou vindo de um treinamento de bioinsumos de comunidade familiar, vim correndo para essa atividade. Minha vida, quem conhece sabe que minha vida é esta há mais de 25 anos. E quando eu vim tentando assim, o presidente pediu para representá-lo. E falar aqui perante essa casa sobre bioinsumos e escutar produtores, empresários e pesquisadores falando dessa temática, a gente se sente muito confortável. Eu me espelho muito no João, ele parece que deu uma saidinha, O João é produtor e com esse sonho dele de transformar o lixo em adubo, em fertilizante. Tem solução para o Brasil para a gente produzir alimentos muito mais baratos. A agricultura familiar, que é o público maior da Emater, é o nosso público alvo aí,
praticamente sofreu, mas sofreu muito pouco com a dependência dos insumos externos. Fizemos uma compostagem ontem e um biofertilizante hoje, né? Antes de ontem, ontem e hoje. Quanto custou isso? De onde vieram essas matérias-primas? Nós estamos falando de dejetos de animais, esterco, munhe de carvão, pós de rocha e biológicos. Trazendo para a nossa formação profissional, humildemente, nós fomos atrás de quem sabia um pouquinho mais da gente. Nós fomos atrás dos produtores que saíram na frente com os remineralizadores, estão chamados agora de agrominerais. É uma palavra que parece que está pegando no agronegócio, né? No novo agro que está nascendo, que nasceu muito forte. Só não vê quem não quer. A gente pegou o carro da Emater, saímos, né, por esse estado inteiro. E uma das fazendas que eu visitei alguns anos atrás, acho que foi ano passado ou retrasado, foi na fazenda do José Mário Lobo, né? Esse pesquisador, produtor, que nos mostra uma tecnologia biológica, simples, agroecológica. Ele é pesquisador de agroecologia, mudando um cenário, mas mudando para melhor, produzindo mais com menos e com mais qualidade. Isso nós temos que refletir muito nisso. É o mais gastando menos. E aí vem o que essa casa está discutindo. Muito menor dependência de insumos externos. Mas é muito menor dependência. Nós estamos falando, gente, de pós de ardósia. Nós estamos falando de micaxisto, de biotita. Minas Gerais é riquíssimo nessas rochas, né? A maioria delas são silicatados. A pesquisa provando que o silício reage com alumínio e libera fósforo, que os micro-organismos liberam fósforo e outros minerais, não somente o fósforo. Trabalho lindo, né, que a Embrapa vem fazendo, né, com produtos biológicos, liberando e economizando absurdos, aí, principalmente com fósforo, com fosfato. E o agro acordou para isso. Os produtores, há 4, 5 anos, vêm fazendo isso e vêm fazendo com maestria. Os pequenos projetos nós da Emater, seguindo agora os protocolos, inclusive, da Embrapa, a gente está seguindo muito à risca os protocolos da Embrapa de multiplicação, de higiene, né, de compras de cepas de origens idôneas, estão funcionando. Os projetos que a gente fazia a nível de agricultura familiar, do alface, da cenoura, da beterraba, está dando certo em grandes, médias e grandes áreas para milho, soja e feijão. Estávamos semana passada em São Vicente de Minas e, por coincidência, o Feliciano me liga: Tinoco, faz um videozinho, você recebeu o vídeo? Faz um videozinho curto. Eu estava numa propriedade que usava pó de ardósia e compostagem em larga escala, um produtor de soja, um treinamento para técnicos da Emater. Então, assim, essa casa está de parabéns, os deputados estão de parabéns por essa temática, porque o novo agro que está vindo, ele vem muito recheado de pós de rocha e de esterco e de compostagem. Vocês não tenham a menor dúvida, é um caminho sem volta. E os biofertilizantes vão tomar conta também, tanto os sólidos quanto os líquidos. Leiam a Informe Agropecuária, o último artigo, vocês vão ver aí esse trabalho lindo que nós fizemos com tomate, utilizando simplesmente biofertilizante com pé de tomate de 6, 7 meses de colheita. Isso não é brincadeira, tomate orgânico. Produtividade muito acima da média nacional, utilizando simplesmente, obviamente que tem todo um conjunto de técnicas, mas nós estamos falando aqui nessa casa hoje sobre remineralizadores, sobre pós de rocha, sobre biofertilizantes. E é isso que esses produtores estão fazendo, e vem fazendo há muitos anos e muito bem feito. Então, eu convido a casa também a conhecerem esses produtores. A gente tem que ter a humildade, né, de conhecer este novo agro que está nascendo. Vamos lá fazer o estágio, igual eu fiz na fazenda do Zé Mário. Eu fiz um estágio com ele, eu fui lá aprender com ele. Não é o público da Emater soja em grande escala, ele é produtor de soja em grande escala, mas a técnica que ele usa, as técnicas, são para qualquer produtor. Ela serve tanto para o pequeno, para o médio e para a grande propriedade rural. Novamente, eu agradeço, tá, por estar aqui e agradeço a Deus, né, porque eu vim acelerando o carro, falei, será que eu vou chegar a tempo e trocar, né, a roupa toda suja de barro e poeira? Deu tempo, né? E não sabia o que falaria, me pegaram de surpresa. Eu poderia trazer uma apresentação linda que nós fizemos ontem, né, lá na Escola Família Agrícola de Sem Peixe, né, para os agricultores familiares, sobre essa temática, né, exatamente sobre essa temática.
Muito obrigado aí. E que Deus ilumine essa casa nessa temática, viu? A pesquisa, não posso deixar de falar. Estamos com um grupo de pesquisa, eu fui convidado pela Embrapa, estou fazendo parte de um grupo de pesquisa agora com o uso de pó de ardósia. E a gente fica confortável, porque nós já produzimos milho com pó de ardósia. Então, nós vamos contribuir com a pesquisa, utilizando também o pó de ardósia como fonte de potássio. Né? Muito obrigado. Muito obrigado, Tinoco, representando aqui a nossa querida Emater. Nós, com certeza, faremos outras audiências, né, deputado, para tratar desse tema, né, que é tão importante, como você falou, é um caminho sem retorno, né, e nós queremos aí que a Assembleia possa ser um espaço para a gente poder debater esse tema, evoluir, né, junto com os demais órgãos de governo, caminhos, né, para que nós possamos desenvolver esse processo de uma forma mais rápida, né, que tenha os recursos necessários, o apoio necessário. Né, para tudo isso é muito importante a participação, né, de um grupo seleto como esse que está aqui hoje. Eu agradeço imensamente a todos que estão conosco aqui. Deixei aqui por último, para finalizar aqui a nossa audiência, né, representando nada mais, nada menos do que a nossa Embrapa, e quero passar a palavra aqui para o senhor Antônio Marcos, que representa a Embrapa aqui nessa audiência. Seja muito bem-vindo, muito obrigado pela presença da Embrapa, viu? Uma satisfação enorme tê-los aqui na nossa comissão. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Eu gostaria... Eu vou pedir para... Acho que o microfone está desligado. Posso falar aí? Fala daqui, é melhor. Vem para cá, doutor. Vem para cá. Isso aí aqui. Boa tarde a todos. Eu gostaria inicialmente de agradecer ao deputado Raul Belém e ao Antônio Carlos pelo convite, agradecendo em nome da Embrapa pelo convite. Gostaria também de pedir desculpa a vocês. Eu teria também condição de trazer uma apresentação mostrando os trabalhos, a coisa que nós estamos fazendo. Mas, infelizmente, o convite foi enviado ao chefe-geral, Frederico, que ele estava sob licença médica aqui em Belo Horizonte, no Felício Roxo. Ele foi ver o convite na segunda-feira. Então, me pediu que eu viesse aqui, certo? Para representá-lo e a Embrapa, logicamente. E eu fiquei muito satisfeito de ter vindo. É a primeira vez, eu moro aqui em Sete Lagoas. Eu sou lavrense, mas tenho 40 anos de Sete Lagoas. E é a primeira vez que eu estou visitando a Casa Assembleia Legislativa de Minas Gerais, certo? E eu gostei muito. Foi uma pena não ter feito isso antes. Mas, com relação à Embrapa, a Embrapa está ciente e está atenta à questão da fertilidade do solo, da nutrição de planta, de desenvolver tecnologia. Tanto é que hoje o Brasil é considerado o país que detém a maior tecnologia em agricultura tropical, inclusive manejo de solos tropicais. Certo? E nós temos na Embrapa um portfólio de projetos que chama Nutrientes para a Agricultura Brasileira. E dentro desse portfólio nós temos a rede Fértil Brasil, que é justamente para tratar desse assunto. E o ano passado, ou o ano retrasado, foi feito o Plano Nacional de Fertilizante, da qual a Embrapa teve uma participação muito ativa.
Né? Tanto é que nós, naquela crise, foi criado, acho que o Ibanez comentou, a Caravana Fértil Brasil, que foi, inclusive, fazer palestras e encontros em diferentes pontos do Brasil, justamente para discutir essa questão de melhorar a eficiência no uso dos insumos, principalmente corretivos e fertilizantes. Certo? Só em Minas Gerais foram duas apresentações, uma em Sete Lagoas e outra em Viçosa. Certo? Mas eu volto aqui em 2008, quando nós tivemos uma crise mais ou menos igual que tivemos recente dos fertilizantes. Os preços foram lá em cima, potássio, fósforo, certo? E a ANDA, que é a Agência Nacional de Difusão, né, de Adubos, né, ela convocou uma reunião onde ela colocou numa sala as maiores autoridades em fertilidade do solo do Brasil para discutir um programa e encaminhar ao Ministério da Agricultura, alertando sobre esse problema, a dependência muito grande do Brasil na questão dos fertilizantes, certo? E eu não sei depois o que aconteceu, mas você vê que nós, os técnicos brasileiros das empresas de pesquisa das universidades, estavam atentos para o problema. Tanto é que foi feita essa reunião, que eu lembro que eu participei, onde foi feito um documento que foi levado ao ministro da Agricultura na época. Foi isso que eles comentaram lá e falaram para que ia ser feito esse documento. Tá? Então, é essa situação. Mas eu fiquei aqui, esperava que nesse encontro nós teríamos uma apresentação de um highlight da situação, o que Minas, com relação ao estado de Minas Gerais, o que se produz de insumos, vamos dizer, fertilizantes. Calcário nós sabemos que nós temos muitas jazidas, mas fertilizantes, bioinsumos, como que está isso hoje em Minas Gerais? Até comentei com o Ibanez, que eu lembro que no início da pandemia eu recebi um documento, e agora eu não lembro se foi do CEAPA, se foi da FAENG, mas eu lembro que eu li esse documento onde falava justamente sobre isso. Mas na correria lá essa semana eu não consegui localizar esse documento, sabe? Mas aí eu vi um de São Paulo, tem um documento da Secretaria de São Paulo, muito interessante também sobre essa questão do dos insumos para agricultura ou pecuária no estado de São Paulo. Então, eu esperava que hoje nós teríamos um highlight disso para discutirmos os problemas e vocês criarem as políticas para agilizar o processo. E o Frederico pediu para falar com vocês que, pelo PIB agrícola de Minas, Minas Gerais está muito parada nessas questões. Nós temos que ser mais agressivos nessas questões, porque Minas, você viu, você mostrou o potencial de Minas, né? E muitos colegas aí mostraram o que estão se fazendo. Mas ele pediu que, eu estou repetindo as palavras dele, tá? Que nós precisamos ser mais ativos. Minas precisa ser mais ativo, dada a importância do Estado no cenário nacional. Tá bom? E eu agradeço, fiquei muito satisfeito, espero voltar mais aqui, viu? Eu até falei com o segurança, é a primeira vez que eu vou entrar na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Mas eu lembro que eu tenho três filhos. Nós estávamos aqui em Belo Horizonte, meu filho tinha operado do ouvido, ele estava com 4, 5 anos, e ele viu o Tancredo Neves no carro. O Tancredo Neves banou a mão para ele, ele começou a banar. O Tancredo Neves parou o carro e veio conversar com a gente. Foi interessante. Mas eu agradeço a vocês. Eu fico muito satisfeito de estar aqui com vocês. E nos colocamos lá, o Frederico falou, pediu que transmitisse a vocês que a Embrapa Sete Lagoas, Embrapa Emília Sorgo, está sempre à disposição no sentido de cooperar com o Estado de Minas Gerais, junto com as nossas parceiras, EPAMIG, EMATER, né? Os órgãos do CEAPA, de um modo geral, mas temos muito trabalho também com a FAENG. Né? Eu agradeço, tá bom? Muito obrigado, doutor Antônio Marcos, representando aqui a Embrapa. Levo o nosso abraço também ao doutor Frederico Machado Durães.
dizer que o senhor tem toda a razão. Nós precisamos realmente de ousadia e precisamos empunhar essa bandeira, né, como bons mineiros que somos, né, Minas Gerais assumir esse protagonismo, e vamos fazer novas reuniões, visitas técnicas. Ficamos muito interessados, Zé Mário, em fazer uma visita para você. Né, a comissão tá conhecendo o trabalho que tá sendo executado, né, por você, pela sua equipe. E dizer que é extremamente importante, né, nós todos estarmos em consonância, né, os empresários do setor, a nossa FAENG sempre presente e muito ativa, né, com os temas que são pertinentes. E essa questão, né, eu não canso de cumprimentar, né, o Arantes, que tem uma visão assim, muito estratégica em relação à questão do agro, né? Eu acho que é uma das questões mais importantes, né, doutor Albanês, a serem tratadas neste momento, né, por nós, né, que temos crescido aí exponencialmente a nossa produção, né, com algumas demonstrações em alguns momentos, utilizando menos fertilizante do que no passado. Então, isso é um sinal muito claro para nós, né? Os números estão aí, estão mostrando, e as empresas dispostas a poder pegar aí o boi pelo chifre para a gente poder, né, desenvolver esse mercado em Minas e, consequentemente, né, quem sabe, muito próximo o país, né, possa inverter, aí a gente possa começar a ser exportador de biofertilizante, né, de fertilizantes, de uma... Só uma informação. A Embrapa lançou o bioinsumo, né, do fósforo. Você sabe que a empresa já está vendendo para os Estados Unidos. Olha aí. É o que chama o bioma fósforo, sabe? Ele já foi autorizado a entrar nos Estados Unidos com esse produto. Isso são questões assim... Tecnologia do Brasil, né? São questões assim que chamam muito... E Minas Gerais. Chamam muito a atenção, né? Eu conversando com o João a respeito do projeto dele, e assim, ele está sediado em Frutal, e ele falou: Raul, nós temos que pegar o resíduo aqui de muitas cidades, e assim mesmo nós vamos atender praticamente... Nada. Nós temos a solução para a questão do resíduo sólido, né? Atende muito pouco. Eu acho que se a gente usar todo o resíduo sólido do Brasil, 100%, nós não atendemos nem o estado de Minas Gerais, né, com a questão de fertilizante. Mas nós resolvemos um baita, né, de um problema, que é a questão, né, dos resíduos. Eu quero, nesse momento, cumprimentar aqui, agradecer a presença da vereadora Elisamar, de Nova Ponte. Nova Ponte, que é uma cidade produtora muito forte, né, na agricultura irrigada. Quero cumprimentar também o vereador Carneiro, aqui representando a cidade de Carmo do Paranaíba, né, no Alto Paranaíba. Companheiro Roberto está presente conosco aqui também. Então, assim, agradecer a presença de todos, passar a palavra ao deputado. Sim, volto. Eu gostaria só de informar vocês que eu fui funcionário da IPAMIG, eu comecei minha profissão, eu formei em Lavras, né? Comecei minha profissão na IPAMIG como coordenador do programa Milho e Sorgo do Estado de Minas Gerais, mas me mandaram morar lá em Janaúba, na década de 70, foi 80, mais ou menos. Coisa boa. Tá? Só para vocês saberem. Muito obrigado, doutor Antônio Marcos. Quero passar a palavra ao deputado Antônio Carlos Arantes para suas considerações finais.
Eu vou, na realidade, vou fazer um punhado de perguntas, sabe, Raul? Ah, então vou ficar à vontade, deputado. Então eu vou começar. Primeiro, não é nem a pergunta, é desejar sucesso aí para o Everton. Cargo importante, um grande desafio. Agradecer o Marcílio, né, não está aqui presente, mas foi também um grande parceiro desta casa. E o seu histórico credencia de forma muito legítima para ocupar este cargo. E precisando da gente, estamos aqui à disposição. Vamos precisar muito de você, porque chega muitos problemas que resolve-se lá. Viu? Desejando muito sucesso. O Felipe, lá da Agritec. Licenças ambientais. Você está lá com bons projetos. Tem sido sério, o Estado tem... Porque confesso que eu sou na base de apoio do governo. Gosto muito da Marília, o que passou lá, o Germano, mas acho que o Estado ainda peca muito. Não é pouco, não. Eu tenho exemplos que... Tem sido sério na necessidade que a empresa precisa? Tem que ser verdadeiro, porque não tem. Não tem. É, a última, nós temos atualmente uma licença ambiental e na, da ANM também, né, portaria de lavra para 3 milhões de toneladas, que é exatamente a capacidade das duas unidades. Para o plano 2, que eu apresentei, que já é uma capacidade de 20 milhões de toneladas, existe um pleito, uma submissão na... está na Supran de Uberlândia atualmente, que já é uma solicitação de 25 milhões de toneladas, que já é um processo que deve ter anos, que está evoluindo, que agora, nos últimos 20 dias, ele foi finalmente aprovado para ser avaliado. Está para distribuição, para depois um técnico analisar, o que pode levar alguns meses ainda, para ir para o Copan, para depois o Copan ir para a ANM, ou seja, realmente trava. Eu acho um absurdo, porque é uma necessidade, o Estado é importador, vocês viram os números, né? Projetos como esse não pode ficar tramitando dessa forma como mais um projeto. Não. Então, deputado Raul, vamos apresentar um requerimento à Secretaria de Desenvolvimento e à Secretaria Maria, pedindo informações e severidade a este projeto e a outros que estiverem no... também aí tramitando, que realmente é algo assim que não vem de encontro com aquilo que o governador Romeu Zema sempre trabalhou para isso. Né? E tem falado, inclusive, que as coisas não avançaram muito. Né? Foi, governador, vai devagar, que melhorou-se. Melhorou-se muito. Acho que melhorou, mas o governo tem tentado, mas realmente... Realmente, eu não consigo conceber, porque é uma determinada rocha que ela não gera um resíduo tóxico, agressivo ao meio ambiente. Então, infelizmente, Minas ainda tem os problemas sérios. Sim. O preço do verdete, a gente sabe como ela, sua composição é bem menor do que as outras, né? Composição química. E economicamente, porque quando se você faz, olha, é 10 vezes menos, né? Outra é 60, o nosso verdete é 6. Automaticamente você vai ter que ter um volume, um caminhão que carregaria 60, 6 toneladas, e ele vai ter que carregar 60. Seria, isso se viabiliza no preço de frete, também depois na distribuição em loco, também isso dificulta mais, vai ter muito mais tempo de hora máquina. Sim, o que acontece, atualmente o custo produtivo da Verde Agritec é 100% em reais, vamos dizer assim, né? Mão de obra local, locação de máquinas, equipamento, diesel e outros custos administrativos como um todo. Logo, o cloreto de potássio que é subtraído nas minas da Rússia, Bielorrússia, Canadá, em profundidades de 3 mil metros, tem toda uma complexidade enorme, produto transportado via marítimo, demora-se meses para chegar no Brasil, etc., todo o custo de transporte. Então, é 6 vezes menos volume, sim. O nosso custo logístico no final da cadeia fica mais alto, porém, o nosso custo final de produção é sim competitivo. Então, a gente precifica para o agricultor sempre mais barato do que o cloreto de potássio. Então, num exemplo hipotético, se o agricultor pagaria R$ 3.600, era o preço de dezembro, por exemplo, uma tonelada de potássio na porta da fazenda, se eu entregar para ele por menos de 500, 400, por aí, já é bem viável. Para se ter uma ideia, a gente consegue produzir isso com um custo bem menor. Tá? Então, a gente está hoje vendendo produto realmente 15%, 20%, muitas vezes mais barato que o cloreto de potássio, na base do K2O já convertido, ou seja, não é mesmo uma tonelada nossa, é 6 vezes e mais um pouco mais barato que a tonelada do cloreto de potássio.
A outra pergunta, não sei se seria para o Albanês. Jazidas como essa que estava na região Gotardo e Matutina, Tiros, daquela região, tem outras regiões também, não só dessa, como outros tipos de fertilizantes? Deputado, nós tivemos aqui a questão de uns... Foi ano passado, acho que no segundo semestre, até o Dr. Paulo Romano, hoje ele está no Serviço Geológico Brasileiro. Ele trouxe toda a equipe dele, mostrando a potencialidade que Minas tem para explorar essas jazidas, sabe? Eu vejo que nós temos que envolver mais o Serviço Geológico Brasileiro e até a presença do Dr. Paulo Romano, né, que ficou muito tempo conosco aqui na secretaria, para vermos a possibilidade de estreitarmos, né, e facilitar, porque existe também um outro problema, é o domínio da exploração e que não está sendo explorado. Então, eu vejo que nós temos que fazer essa aproximação. Eu não teria como de falar assim, qual que é, né, quais são, onde estão, né, essas potencialidades, mas nós podemos nos comprometer a trazer o Dr. Paulo Romano para essa discussão. Só complementando aqui ao Ibanês, nós temos na região aqui de Itabirito, biotita, que é uma fonte de potássio, e ela libera, com menor intensidade, mas libera, e nós chegamos lá a produzir com a biotita 3.600 quilos, quase 4 mil quilos de soja, em substituição ao cloreto. É. Temos também os pó de ardósia, que nós tivemos reunião com a associação, há uns 2 anos atrás, com a associação dos produtores de ardósia lá em Papagaios, Pompéu Papagaios, e nós estávamos pensando em montar uma vitrine de pesquisa lá em Papagaios sobre o uso de pó de ardósia. Só que nós não conseguimos, na época, não, agora é diferente, mas na época a gente não conseguiu recursos para desenvolver esse trabalho. Sabe? Mas a ideia era montar uma, tipo uma vitrine tecnológica em Papagaios para difundir, mostrar aos produtores e tal. Nós estamos trabalhando um projeto de lei aqui, inclusive de minha autoria, que é colocar, que automaticamente colocaria mais recursos à disposição da IPAMIG. Esperamos ser aprovado e, em função disso aí, poderia buscar uma parceria com a Embrapa, sim, né, sim, e viabilizar. Quando o senhor fala dessa produção de 3.400 hectares por hectare de soja, logicamente seria com complemento de nitrogênio e fósforo também. Não, fósforo sim, porque a soja a gente usa risóbio inoculante que substitui praticamente todo o nitrogênio, certo? Fica... É só a substituição do cloreto de potássio por uma fonte alternativa, que foi a biotita. Ela chega, ela não libera tão rápido, mas a soja, ela vai recuperando e liberando, e a soja consegue boa produtividade. Muito só que bom. Nós temos que aplicar mais. Né? A Embrapa, quando eu estive lá, inclusive, conversando lá com o doutor Frederico, ele tem falado muito também das vespas, né? Tem um trabalho também nesse sentido, para controle biológico. Controle biológico, sim. A Embrapa tem uma série de tecnologia lançada com as alternativas, né, de controle biológico. Eu não sei te informar assim de cor, mas... Temos um portfólio lá das biofábricas de produção desses produtos biológicos, inclusive já está no mercado com empresas parceiras, sabe? Porque nós temos trabalhado em parceria, né, com iniciativa, principalmente com a iniciativa privada, certo? O Alisson Paulinelli falou uma coisa muito certa para mim. Se você não tiver uma pessoa para ajudar você a transferir essa tecnologia... Essa tecnologia vai dificilmente chegar na ponta. Então, o meio que a Embrapa já vem fazendo há muitos anos, inclusive com o primeiro híbrido de milho lançado no Brasil, que foi o BR-201, que foi um sucesso, porque na época eram pequenas empresas, como a Grosseres, que eram pequenas, que elas não tinham uma alternativa para entrar no mercado. Só tinha um híbrido no mercado. Aí a Embrapa apareceu, foi o BR-201, que tinha uma certa, inclusive, tolerância ao alumínio. Foi a salvação das pequenas empresas que a Embrapa tinha esse material. Eu vou dar um outro exemplo para vocês. Nós estivemos dando uma consultoria em Cuba, oficial, uma consultoria através do Ministério das Relações Exteriores. Mas lá em Cuba, o que aconteceu?
eles têm aquele embargo econômico. Então, empresas de semente, que a maioria são americanas, não entram lá. Eles importaram da Itália, que eles não têm problema com a Itália, importaram um pivô central de 100 hectares, alta tecnologia e o quê? Solos de alta fertilidade, bem melhores que os nossos de Cerrado, montaram o pivô, mas não tinha material genético. Eles estavam usando as variedades antigas, produzindo 3 mil quilos de milho irrigado. Aí nós fomos lá, levamos material genético da Embrapa, estudo com autorização do governo, do mapa, tudo. Produziu os híbridos da Embrapa, produziu lá 10 toneladas no primeiro ano de plantio. Foi uma transferência de tecnologia, certo? E lá nós reunimos com os generais, viu? Lá... Bom, João Paulo, o projeto que vocês estão implantando, por sinal, eu tenho assim, uma paixão por isso. Né? Quando o prefeito de Jacuí, nós montamos lá, talvez, a primeira usina de reciclagem de lixo, um projeto lá de Viçosa, do professor Tinoco. Né? E nós usávamos a parte orgânica para a produção de mudas de café e de eucalipto e frutas, e era um sucesso, e também de mudas nativas, era um sucesso. E achava que isso ia pegar, mas infelizmente o gargalo, né, um paradigma, quebrar isso não é tão simples. Vocês estão entrando numa área que se fala há muito tempo, mas ninguém entra e ninguém faz. Sim. Vocês estão investindo, vocês estão acreditando. Estamos acreditando. É um problema grave, né, hoje da sociedade. O resíduo sólido, né, temos um marco de saneamento aí para ser cumprido, mas 70% do país não vai dar conta de cumprir ele dentro do prazo, né? Então, eu até como agricultor, né, nós estamos alinhando um problema com uma solução, né? Hoje a agricultura ela demanda de uma economia, né? Você precisa conseguir hoje diminuir os custos. O produtor hoje, que saiu da safra agora, que plantou a safra em 22, né, e não fechou, não travou o seu custo lá atrás, a soja, por exemplo, né, que chegou agora na colheita, fevereiro, março, sofreu um baque gigantesco. Né? Nós tivemos uma redução aí da soja na minha região ali em torno de R$ 160 para R$ 100. Né? Isso, o cara precisava produzir, se ele tivesse lá uma produção de 70 sacos, sobrasse 10 para ele, às vezes pagando arrendamento, né, pagando todo o custo, ele precisa produzir 90 sacos, para ele conseguir equiparar o custo dele e não só trabalhar à toa, né? Não só ir lá plantar e não ter retorno, né? Porque a maioria dos produtores vive disso, é o que o cara sabe fazer. Né? E, fora isso, dentro do grupo, a gente tem uma empresa que trabalha com coleta de lixo. E se coleta todo o lixo, todo lixo. Vai levar para lá, nós, vai fazer uma separação, manual ou mecânica? É manual e mecânica. Mas o nosso interesse maior, como o serviço inteiro, nós vamos ter o controle do serviço inteiro, é a parte da educação. Como nós mostramos no vídeo, nós queremos começar com a educação desde o infantil, desde a criança até o adulto, na separação. Hoje, se a gente fizer essa separação, nós vamos ter ali 50%, 40% de matéria orgânica para ser transformada em compostagem, nós vamos ter 40% de material reciclável, que é jogado fora, que poderia também voltar nessa economia circular, ela voltar também para a indústria de novo. Né? E um restante ali, né, uma minoria ali para ser colocada dentro de uma célula de aterro, mas também tem outras alternativas, que é um segundo plano nosso, nós estamos em fase de implantação, de construção, né, esse centro de triagem nosso é para 10 mil toneladas mês, né, de produção de adubo orgânico, nessa primeira fase. E nós devemos inaugurar a fábrica provavelmente em janeiro ou fevereiro do ano que vem. Mas o nosso problema maior nisso tudo é a gente conseguir quebrar essa política, né,
Porque hoje, você fazer uma coleta de lixo, né, igual em Frutal, nós estamos fazendo uma parceria com a prefeitura dentro da taxa que eles têm, né, e a gente quebrar essa política de que a gente precisa de uma licitação, precisa de um, passado por um processo. Né, esse é um caminho até que nós procuramos o deputado para a gente procurar uma outra solução. Né, sejam a famosa, que está no momento aí, a política público-privada, né, a PPP, né, a gente trazer outras formas, um consórcio, uma concessão, né, e a gente conseguir fazer esse produto e trazer ele de volta para a agricultura, para depois ele voltar para a mesa do... O fertilizante, na realidade, ele não seria, finalizado ali, como eu vi, ali, pelletizado, não seria apenas o resíduo do... Não. Ali você vai ter um complemento, com fósforo, sim, potássio... Sim, nós estamos em fase de estudo, né, de experimentação, até não vamos fazer não vamos plantar um campo agora, né, nós estamos correndo contra o tempo para a gente conseguir já começar a fabricar. Às vezes nós não vamos conseguir fazer ele em forma pelletizada, porque a indústria vai ficar pronta somente em janeiro, mas nós vamos fazer ele em forma de compostagem mesmo, e vamos enriquecer ele. Vamos enriquecer ele com lodo, aeróbio. Ali em Frutal nós temos uma indústria de cervejas, uma cervejaria lá, que ela também tem uma lagoa de tratamento e tem um produto, um lodo aeróbio, que é riquíssimo em nitrogênio. Então nós vamos trabalhar a formulação, nós vamos criar uma linha de produtos orgânicos. Orgânicos. Nós não queremos incrementar nada químico dentro dele. Nós vamos trabalhar ele de forma orgânica, para a gente tentar também entrar na linha da agricultura familiar, né? Tentar ajudar aquele pequeno produtor ali que esse ano não conseguiu pagar as contas. Porque esse ano ele chegou lá, o cara que abriu um pedacinho de terra, que planta um tomate, planta uma soja, que plantou um milho, que plantou um sorgo, né? Ajudar ele também a conseguir produzir de uma forma um pouco mais econômica. Muito bem. A gente tem lutado tanto por essa área aí da sustentabilidade, que inclusive os projetos de leis que passaram aqui já, inclusive a semana passada, foi de nossa autoria, que é também dos incentivos ao uso dos fertilizantes, com incentivos tributários e uma série de incentivos, e também o do biogás, já passou em primeiro turno. O biogás já passou em primeiro turno. E amanhã, inclusive, estamos discutindo aqui também a questão das abelhas, né? Porque temos hoje visto um problema muito sério aí também da mortalidade das abelhas. Precisamos trabalhar muito essa questão também. Isso também vai agregar valor, né, nos produtos. Sem dúvida. Né? Mas, enfim, essa audiência também, a nossa provocação, foi muito também em provocação também do Dr. Alves Paulo Neves, que deve, não sei se está nos assistindo, que está internado, coitado, ele estava no Hospital Madre Teresa. Mas Dr. Alves, para nós, é a maior referência do agro, né? E quando ele fala de os biofertilizantes, ele diz o seguinte, que esse é o futuro. É o presente e será o futuro. Sim. E que quem não aderir vai chegar atrasado. Então, é uma pena ele não poder estar presente, nem gravar um vídeo depois, que está com problema na voz também. Mas Dr. Alves tem sido um grande incentivador também. Também não, ele tem sido o nosso principal incentivador. E aí, quando a gente vê que a Emater também tem gente como o Tinoco, né, preparado, né, aí nossa IPAMIG e todos aí já... Mas o Tinoco, viu, Tinoco, aí já é para você. O Tinoco sozinho não dá conta nem de 1% do nosso produtor de Minas. É muita gente. Como é que tem sido essa difusão? Você está treinando bastante gente? Você tá, como é que está a sua pulverização dos seus conhecimentos? Eu sou um dos culpados dela, de termos coordenadores de agroecologia. Essa temática que nós estamos discutindo aqui é pura agroecologia. O agronegócio está adotando as técnicas da agroecologia. Nós usamos Ana Maria Primavera e Companhia Limitada há anos e anos atrás, mas recheado com muita tecnologia agora, com muita tecnologia, e agradecendo aí aos empresários que estão à frente, né, em algumas situações até à frente mesmo a pesquisa, né, e agora a pesquisa chegando junto, graças a Deus. Mas a planilha é o seguinte: é termos coordenadores dessa temática
esparramados no estado de Minas Gerais. Nós estamos treinando, em média, minha agenda, quem tem acesso a ela é maluca. Nós estamos tentando marcar um evento muito importante, e não vai dar para fazer esse ano, vai ser já para o ano que vem, porque eu não tenho nenhuma semana mais livre na minha agenda, porque minha vida é capacitar, deputado. Eu capacito as pessoas, porque eu tenho a gratidão de ter a experiência de longos anos, né, na produção biológica. Então, a produção biológica nesses 30 anos, né, quase 30 anos de EMATER, me trouxe essa segurança no trabalho de estar divulgando, de estar treinando, multiplicando, né, colegas, transformando, né, vários colegas, vamos dizer assim, no mínimo experimentadores. A gente provoca, a gente faz a compostagem, faz o biofertilizante. Agora, as biofábricas, seguindo protocolos, né, junto com a Embrapa, nós estamos seguindo protocolos rígidos. Né? A gente tem que discutir isso mais também aqui na casa. Né? O on-farm, os bioinsumos, especificamente os biológicos. Aí a gente entraria na questão de multiplicação de bacilos, né? Principalmente de bacilos, que é um dos produtos maravilhosos aí da Embrapa. Né? É uma discussão que a casa deve trazer à mesa. É polêmico no momento, mas deve trazer à mesa, porque os agricultores estão fazendo. Então, nós estamos treinando também os técnicos da EMATER, não só na parte de compostagem, né? Na parte de uso de pós de rocha, essa segurança que alguns pesquisadores, produtores estão trazendo para a gente, o uso adequado de pós de rocha, mas ainda falta muita pesquisa, porque qual é a dose, qual é a dosagem que eu vou usar de um caforte, qual é a dosagem que eu vou usar de um pó de ardósia, né, de um verdete, em função de uma análise de solo. Então, a gente está meio que atirando, né, um pouco no escuro com a experiência de alguns pesquisadores, produtores. São pesquisadores e produtores do agro, que é o caso que eu estou me referindo muito ao Zé Mário, que está lá na frente. O Zé Mário, como produtor, pesquisador, ele está lá na frente. Me desculpe eu citar o nome dele aqui, porque eu fiquei impressionado com o que eu vi na fazenda dele. A média de produtividade, com custo mais baixo de produção, utilizando pós de rocha e micro-organismos, que história que é essa aqui, em grande escala? Porque eu trabalho em pequena escala, para nós fica muito mais fácil. E vem a questão da luta dos herbicidas. Então, essa luta dos herbicidas que vai ficar, eu acho que os herbicidas ainda nós vamos ficar travados nessa questão biológica aí. Mas respondi, nós estamos treinando muitos colegas da EMATER pelo estado inteiro. Temos já outros tinocos deputados na EMATER. Nós temos várias, podia citar aqui 20 pessoas, né, capacitadas para essa temática, para serem multiplicadores. Zé Márcio, então, já que o Tinoco falou que você tem experiência muito boa na tua propriedade, fala um pouco dela para nós. É interessante, a gente, muitas vezes, a gente, quando vai falar sobre as experiências, a gente acaba focando muito em produtividade, né, qual que é o desempenho agronômico. Mas é importante a gente também fazer uma análise da rentabilidade, né? Isso é uma questão importante, e eu acho que o uso dos agrominerais, a experiência que a gente tem obtido é a diminuição do custo, né? E ter boas produtividades, né? Acima da média, muitas vezes, da região. E a outra questão também que fica um pouco de lado, que eu acho que é importante a gente explorar mais, é o desempenho ambiental, né? A gente fala um pouco disso, né? E eu acho que a gente está num local apropriado para poder discutir isso. Qual que é a proposta dessa casa aqui em relação à política de pagamento de serviços ambientais, por exemplo, né? Como é que a gente vai instrumentalizar, né, o Estado, os técnicos, os produtores, para que a gente possa começar a avaliar esse desempenho ambiental, né? E trazer uma informação para a sociedade também em relação ao balanço ambiental, tirar um pouco esse estigma dos impactos ambientais, né, que são gerados, e começar a falar de balanço ambiental, né, quais são os impactos positivos também e os serviços ecossistêmicos que estão sendo gerados. Então, acho que é uma oportunidade interessante. A gente já tem instrumentos para isso, né, como o que eu citei, que foi o projeto da FAPEMIG, né, que a EPAMIG desenvolveu sob a liderança da EPAMIG, mas com parceria da Embrapa, da própria EMATER, né, da UFMG,
para a gente poder investir um pouco mais nesses instrumentos, para a gente começar a medir, né? E, a partir dessas métricas, a gente pode gerenciar melhor essa parte. Então, a experiência que a gente tem, e que eu acho que tem muitos produtores à frente, a pesquisa está tendo que ir atrás para justamente o que o Tinoco acabou de comentar, né? Para a gente poder formular as propostas de formulações, né? Pelo menos ter as referências em relação às doses, né? E ter isso em grande escala, né? A gente tem situações muito diferentes. E, por fim, eu acho que quando a gente começa a trabalhar com agricultura de processos, né? A gente precisa investir em capacitação, assistência é muito importante, a gente precisa monitorar pragas e doenças para você ter segurança de, por exemplo, ter uma experiência igual nós tivemos lá, de uma produção de mais de 70 sacas por hectare de soja, sem fungicida, sem nenhuma aplicação de fungicida, né? Como que a gente consegue isso? Fazendo essa construção dessa fertilidade numa visão mais integrada, não é só a fertilidade do ponto de vista químico, né? A gente precisa ativar a biologia do solo e ter um monitoramento. Quantos hectares, por exemplo? Essas experiências de produção sem fungicida foram em alguns talhões, né? 200, 300, 500 hectares. Ué, né? Isso é muita coisa. Essa experiência que a gente traz aqui é em torno de 1.500 hectares de produção de soja e uns 300 hectares a 400 hectares de produção de milho. Sem nenhum uso de fungicida? Algumas situações, sim. Outras, quando você tem cultivares de 130 dias para cima, né, do ciclo, aí às vezes você tem uma pressão de ferrugem que, às vezes, no final do ciclo, você às vezes precisa fazer um apaga-incêndio lá. Por pressões, né, quando a gente fala pressões em relação a essa gestão da paisagem, porque às vezes você tem muita pressão de monocultura. Então, se a gente conseguir criar barreiras, né, intercalando cultivos com culturas perenes, barreiras vegetais, eu acho que a gente consegue ter um desempenho melhor em relação a essas pressões que podem acontecer de pragas e doenças. Mas, como o Tinoco falou, eu acho que tem uma área da ciência que ainda falta e precisa de incentivo para isso, é em relação ao controle de plantas invasoras espontâneas. Porque a gente está numa região de clima tropical com uma estação seca muito bem definida. Então, é difícil da gente ter estratégias de supressão, igual às vezes tem no sul, né? Onde você sempre tem uma biomassa ali e às vezes você consegue suprimir essa emergência das plantas invasoras. Ali, no caso, talvez seria o caso da gente investir em equipamentos, né? Para que a gente possa fazer talvez um controle mecânico, né? E eu acho que isso falta um incentivo nesse sentido também. E, por fim, só anunciar que o próximo Informe Agropecuário vai ser sobre bioinsumos, né? Então, esse foi sobre remineralizadores, o próximo vai ser sobre bioinsumos. E aproveitar que eu preciso fazer um alerta que o último concurso, né, para mim, foi em 2003. E esse gap de 20 anos, eu acho que traz um prejuízo muito grande para o Estado, né, para a gente repensar sobre isso, porque, de fato, é muito importante estar sempre renovando para que a gente possa ter uma continuidade nas linhas de pesquisa. Muito obrigado. E outro grande incentivador também, parceiro, até mandou, eu convidei ele, ele não pôde vir, que está com problema também de saúde, ex-presidente da Embrapa também, né, Dr. Alberto Portugal. Ele e seu filho Sérgio Portugal também têm feito um trabalho, até vou ver o que ele mandou aqui, que o presente e o futuro do setor agro-silvopastoril mineiro passam necessariamente pela agricultura regenerativa. A nova onda de revolução da agricultura vem sendo liderada pelas ações da agricultura regenerativa, que incorpora uma variada gama de ações, incluindo reestruturação do solo através da recuperação integral da biologia do solo. A metodologia da teia alimentar do solo, cujas pesquisas com mais de 40 anos, visa justamente a recuperação do ecossistema biológico do solo, levando reestruturação das terras agricultáveis e a retenção de água ao longo do perfil do solo. Os benefícios para as propriedades rurais envolvem a reciclagem de nutrientes e o aumento da saúde das plantas de modo geral. Minas Gerais, como um dos principais polos agro-silvopastoris do país, tem todos os requisitos para liderar essa transformação tão necessária no campo. E a metodologia da teia alimentar do solo como técnica de agricultura regenerativa pode ser uma importante solução nesse sentido.
a criação de um centro de pesquisa aplicada envolvendo empresas privadas, cooperativas e universidades para ser o catalisador desse movimento no Estado. Como exemplo, temos a aproximação da empresa Soil Domains, do campus do Rio, que está no campus do Rio Paranaíba, da Universidade de Viçosa, para a formação de um centro de pesquisa, desenvolvimento e inovação em regeneração do solo, baseado na metodologia da teia alimentar do solo. Essa primeira iniciativa pode beneficiar especialmente o sul de Minas e o Cerrado Mineiro. Então, esse é o Dr. Sérgio Portugal e o Dr. também Alberto Portugal, ex-presidente da Embrapa, falando dessa importância também. E ele que está muito próximo também desses nossos movimentos. E, para encerrar, nós não convidamos ninguém do meio ambiente, mas... Não acha que a legislação não pega no pé, não? A legislação ambiental, por exemplo, se você pegar as normas, as leis do IBAMA para uso de dejetos, resíduos de estações de tratamento de esgoto, você não consegue. Sim, sim. Nós estamos trabalhando até a questão dessas licenças, né, para a gente poder conseguir captar isso. Dentro das indústrias, né, igual dentro da indústria que eu citei ali, da cervejaria, e já é um pouco mais fácil, já é um caminho mais fácil, porque esse rejeito ele tem que ser retirado, ele tem que ser destinado para algum lugar. Porque a Copasa queria fazer um convênio com a gente, para a gente estudar o aproveitamento de estações de tratamento. Sabe? A Embrapa tem um estudo de 2004 que fala sobre o lodo aeróbico. Mas se você olhar a legislação do IBAMA, da ambiental, do uso disso, você desiste. Sim. Entendeu? É só isso. Obrigado. Muito bom o trabalho de vocês lá. Não, tem que dar. Sim, sim. Nós estamos tentando uma parceria com a Microgel. Estão encerrando, sabe, Raul? Vocês devem... Deve concordar comigo? Sim, eu tenho uma biografia. Que nós falamos muito até em plantio direto, como forma de retenção de água, falamos muito em preservação de nascente, mas eu ainda vejo muito pouco movimento ainda do produtor reter a água no solo. Eu falo porque, no meu caso pessoal, o meu vizinho, para pegar água minha, tem que pegar por baixo. Dentro da minha propriedade, ou ela vai para uma bacia, ou ela vai para uma represa, ou ela vai para um terraço, ou ela está numa pastagem que nunca fica baixa. Mas estou falando um caso pessoal meu, que tem outras pessoas que entenderam, mas o produtor ainda não entendeu isso. E que um dos maiores fertilizantes do solo é a própria chuva, é a própria água. Né? Então, nós precisamos também criar um programa a nível de Estado para conscientizar o produtor. Porque muitas produtoras, por exemplo, assim, planta café hoje, morra abaixo, porque facilita a mecanização. Isso eu concordo que ajuda, sim, mas olha lá que você perde de água e perde de erosão laminar, não é brincadeira, não. Mas, enfim, são assim, provocações que nós temos que fazer, Raul. Eu acho que, em função dessa audiência aqui, foi provocado que nós fizéssemos novas ações. Quando nós recebemos o recado do Frederico, ele me deu esse recado também, já umas duas vezes que nós estivemos juntos. O nosso secretário Tales realmente tem sido um grande secretário. Eu acho que ele só tem elogios, né? Mas eu acho que realmente nós precisamos avançar mais. Avançar mais numa política mesmo de com mais expressão na produção de fertilizantes, incentivos, e de forma bastante agregada com o meio ambiente para facilitar os licenciamentos ambientais. Porque a iniciativa privada tem tentado fazer a sua parte. Nós não podemos ser obstáculos, sim, os grandes parceiros. Eu agradeço, Raul, a minha parte. Obrigado a todos e vamos continuar a nossa batalha. Só queria acrescentar é que nós precisamos agregar essas pessoas, essas instituições, nessa área de produção de insumos, né? Porque é como uma engrenagem, né? Só a Embrapa sozinha não vai resolver. Tem que trabalhar em conjunto. Né? Esse remineralizador do solo, você pode ter várias opções, porque tem uma mineradora ali em Itabirito que produz a biotita que tem potássio,
Mas tem aqui a pedra Congonhas, que produz o serpentinito, que é alto teor de magnésio, que é uma fonte que só tem no calcário. Certo? Então, se a gente agregar, a gente pode formar novos fertilizantes a partir dessas informações e avaliar esses diferentes condições, solubilizar com o micro-organismo ou com o próprio manejo do solo. Né? Mas eu acho que nós temos que ter uma engrenagem trabalhando, três engrenagens, pesquisa, indústria e produtor. Tá bom? Obrigado, senhor Antônio. Obrigado, deputado Carlos Antônio Arantes. Quero agradecer imensamente a presença de todos aqui. Olha, isso é o cansaço. Eu errar o seu nome é difícil, hein? Deputado Antônio Carlos Arantes, meu amigo, companheiro. Eu indago aos presentes se alguém mais gostaria de fazer alguma colocação. Não havendo, é cumprida a finalidade da audiência, a Assembleia agradece a presença de todos e convocamos para a próxima reunião ordinária. Reunião extraordinária, amanhã às 10 horas da manhã, no auditório José de Alencar. Muito obrigado a todos. Só um comentário rápido. Acompanhamento do que foi discutido hoje, a questão da estabilização da estrada, como é que eu posso fazer esse acompanhamento, junto com o Marcelo, com os senhores, como é que eu faria esse acompanhamento? Pode fazer pelos nossos gabinetes, nós vamos estar passando o contato, e pela própria comissão também. Aqui, como nós não temos quórum suficiente para aprovação de um requerimento, nós vamos estar aprovando na próxima sessão ordinária um requerimento sobre a questão da estrada dos 35 quilômetros entre Rio Paranaíba, São Gotardo e Matutino e Tiros, solicitando aqui ao DR de Minas Gerais pedir de providências para a estadualização e reforma desse trecho. Okay. Sim. O requerimento também fica vinculado à audiência pelo portal da Assembleia. Na data da audiência, dá para acompanhar o andamento do requerimento e de tudo que nós discutimos aqui. Obrigado. Muito obrigado. Então, amanhã, às 10 horas, no auditório José de Alencar, audiência pública para discutir a questão das abelhas. Muito obrigado a todos. 10 horas. 10 horas mesmo? 10 horas. Vamos ter que ficar, né, Ana?